Bom, então vamos resumir aqui. Faz 2 semanas que a gente não joga, né? Dá uma resumida aí pra galera. Acho que tava todo mundo aqui na última sessão, até onde eu me lembro. Mas vocês terminaram na última sessão, vocês tinham chegado no monastério, né? Vocês conheceram a guilda dos monges, foram contar lá do caso da criança que vocês descobriram lá da enfermaria, né? Que teve um antigo mestre samurai que se apossou do corpo dela com a reencarnação. E através de um link mental aí, junto com a mestra e o Kirei, vocês conseguiram ver aí o que que. Qual que é o visual dessa criatura, né, dessa junção dessa criança com o espírito samurai, né? E vocês acabaram aí, onde vocês estão na mesa aí, estão comendo, descansando. E aí? Monark aqui, e bem-vindos para mais um vídeo. Eu tô dando minhas anotações aqui, porque eu não lembro direito o que a gente tá fazendo. E aí, Acabei de falar! capitão? O que Eu que você sei, acha que a gente... mas eu lembro do contexto, o meu estado mental não é. E aí, capitão? O que você acha que a gente Primeiramente, eu faz? irei me retirar da call. Boa noite pra vocês, eu vejo Poxa, você vocês tava mais aqui tarde. O cara tava aí ainda. Boa noite, Caraca. cara. Eu ainda estava aqui. Boa noite, guys. Ele quer Nossa. muito ser chamado, cara. Meu Deus. Não, não, eu só assisto. Fala aí, Tanatos, que eu tava ouvindo o que você tava falando. Eu olho pro capitão e digo: mas e aí, capitão? O que iremos fazer? Quem que é o capitão de vocês mesmo? É o Ciro. Ah, tá. É o senhor Calvo. É quem? É o Ciro? Senhor Calvo. Enquanto vocês estão É o pensando o que fazer senhor da vida Calvo. aí, a mestra tá ali aproveitando o pratinho dela que o aprendiz trouxe pra ela. Ela tá ali bebendo, comendo. Já explicou tudo que tinha pra explicar pra vocês aí. Ah, Tá aguardando a qualquer coisa. enfermaria, é verdade. E a gente tá aqui porque eles falam que tem informação, é isso, né? Eu acabei de falar, velho. É, não, Ele calma. pegou a informação. É que, Ele não pegou é que, é que, é que, eu, é que eu tava ouvindo, mas tava escutando o que você tava Vocês falando. foram na enfermaria, descobriram o que aconteceu, que tem uma explosão, aí a galera fala com aquela parada do olho branco bizarro. Aí vocês vieram até aqui, porque talvez a galera soubesse o que estava acontecendo. Chegando aqui, vocês, através de um elo mental aí com a mestre, ela conseguiu visualizar a alma dos que morreram lá. É, com a ajuda do Kirei, né? Se fizer esse elo para vocês conversarem mentalmente e ter as imagens. E ela mostrou para vocês aí o que, que as pessoas que morreram viram por último, que era a criança lá com o espírito do samurai em cima dela. Isso. Tipo Jojo. Entendi. É que você tava falando, mas eu não tava assimilando, entendeu? Eu tava só aqui. Aí também ela, depois que ela mostrou, ela falou pra vocês ficarem à vontade aí, descansar, conhecer o lugar aí e sair quando vocês estiverem mais disponível Eu quero então. Você falou que tem o pessoal treinando e tals, né? aí. Tem a galera aí, tá de tarde, então o pessoal tá Vamos treinando. lá. É tipo assim, de informação que a gente tem aqui, então, provavelmente tem alguma coisa a ver com essa, tem a ver com essa criança, com o samurai lá, então o espírito do samurai apossou a criança, é isso? Exatamente. E Isso. E Posso quem é puxar o esse modelinho aqui samurai? pra você lembrar? Pera aí. É, por favor, que eu tô Deixa tentando eu lembrar. botar aqui esse modelo que tava aqui, porque eu sem querer tinha fechado a sala. É, Ele não é assassino, aliás. tá? Deixa eu tirar o nome e falar: ah, é o assassino! É Pessoal, tem um só. assassino aqui, pessoal. É um ponto de interrogação esse cara aí. Cara, o app não tá dando no tablet. O tablet tá bugado. Esquece Tá tablet aí. toda semana a mesma Falo isso coisa, desde então. a primeira sessão. Ele tá com o tablet bem feliz. Tá, cara, o tablet lá embaixo. Cuidado que ele aparece na frente da mesa, cara. Aqui, essa coisinha aqui. Do Ragnarok, aquela que você falou, é verdade. Samurai encarnado. E aceitou todas as Legal. fraquezas já. Nossa, faz tempo que você não lembra desse dia? Não, é tá desacordado Não, ainda. Dormiu no eu ponto. não lembro É verdade, nada. tá nós só dormindo já. Tá, você não tinha Tá. visto? Eu tinha visto. Eu tô Tá, dizendo que tá. o Sully tá dormindo no Ah, ponto. ele tá, pra caralho, velho. Ah, eu Como é esse tô com bicho, minha velho? memória Eu não inteira. lembro, eu Você lembra lembro qual que é a de sua ontem. classe, velho? Eu? É. Bardo, Ah, então lógico. tá bom, já é um começo, Não, tive que pensar pra falar. Mas né? É, é. o que que dá pra gente fazer? Aonde que está essa criança agora? Ah, também uma Então. informação importante que eu esqueci de lembrar, né, que vocês tinham informação aí desse antigo mestre, que ele servia como capitão da guarda do palácio, né? E vocês também tinham essa informação, esqueci de lembrar disso. Tá, mas ela não falou em nenhum momento onde que tá essa criança agora. Não, ela não Então, sabe. é isso que eu ia perguntar. Tipo assim, a gente sabe então que era um capitão do quê? Da guarda do Castelo dos Céus, que Capitão da fica aí nas Ilhas Guarda Anelares. do Aí os flutuantes, no caso. Castelo dos Céus, tá. Ó, eu olho Mas pro pessoal e digo alguém assim. conhecia, tipo, alguma coisa referente a ele mesmo? Tipo, as ambições dele, alguma coisa nesse sentido? Cara, o que vocês conhecem da ambição deles, que já é conhecimento de todos vocês, é que ele tinha se
desejo de reencarnar, né? Ele não queria morrer. Mortal, aham. Tá, mas tipo assim, por exemplo, aqui, se a gente sair conversando com os guardas, são guardas? São o quê, esse pessoal? Aqui, alunos. São monges, cara. Alunos, é. Será que alguém não... Você tá na guilda dos monges, esperamos eles, são alunos. Os caras estavam lutando, aí eu até dei a volta, porque a mulher tava aqui no meio meditando, fazendo um monte de coisa das almas. Eu tenho temas das almas, que a minha alma poderia estar aqui, é verdade. Mano, tá foda, cara. Tá, Deus, ó, cara. Então, será que algum desses monges não poderia saber de alguma coisa, de alguma história que eles contam sobre esse cara? De cara, você assim? Conversou literalmente com a mestre do lugar. Sim. Se ela não sabe... Ah, tá bom. É, mas vai saber, né? Porque às vezes o chefe tá ali achando que sabe, mas, porra, tem todo um burburinho ali. Que ninguém quer que sabe. Meu Deus. Ô, presta atenção no que eu tô falando, pelo amor de Deus. Fala. Pelo amor de Deus. Fala. Vamos lá. O cara morreu e ele queria se tornar imortal. Ele morreu pela mão de alguém, não foi? Ele, tipo, ele foi derrotado. É, como ele então, morreu, vocês não têm informação. Você sabe que ele morreu, em algum momento. Tá. Eu suponho que ele foi derrotado porque ele acabou indo contra o mestre lá do Kirei. Eu lembro dessa história que ele, eles não se batiam. Isso aqui é tudo suposto por mim. Então, esse cara, se ele voltou, ele vai querer vingança. Ou ele vai querer, pelo menos, voltar em quem ele tem desafeto. Quem ele tinha desafeto... Ou tentar voltar com outra coisa também, que eu acabo de me lembrar também da informação que vocês tinham, ele tinha desafeto com os Imperadores Dragões. Sim. Então, assim, ao mesmo tempo, ele pode ter simplesmente, assim, ele meio que não morreu, porém foi algum dessa tentativa dele da imortalidade que deu errado, porém não deu tão errado porque ele meio que voltou, só que demorou pra voltar, algo assim. Então ele pode. Então, assim, porém essa hipótese é legal. É, a gente pode tentar falar que então com o mestre do Kirei. A gente mesmo consegue, que te, se a gente achar ele, como a gente mata um espírito? A gente não sabe. Você tá perguntando isso na mesa aí? É. A gente não sabe como matar um espírito. Você vê que ela termina de dar uma golada assim no chá que ela tá tomando ali. Ela fala assim: bem, tem algumas formas de matar um espírito. É. A gente pode selar ele. Você pode usar alguma arma mágica pra acertar ele, já que ele não tem uma forma corpórea, uma energia pra acertar ele. É, que é você sabe jeito de botar espírito no corpo, a gente pode botar ele num corpo e matar o corpo, né? A gente pode me prender ele no corpo no Sune. Aí ela também... Ele já tá no corpo. É. Ela complementa assim, o que vocês estão falando assim, ela fala, bom, além disso tem a decisão difícil, né? Ele tá dentro da criança. Então, mas a criança não tá morta não, será? Daí, acho que só quando você vê ela pra saber disso. Às vezes a criança... É que ele possuiu ela ali... A criança já virou líquido ali, o cérebro dela, entendeu? Ele tá só arma mágica eu posso até providenciar. O resto é se tem força pra derrotar. Eu olho pra mestre e pergunto assim... Aqui existe, porventura, algum item mágico capaz de aprisionar espíritos? Pra gente poder usar? Como primeiro método de tentativa de deter ele, caso se não der certo, infelizmente a gente vai ter que matar. Eu acho que eu tenho alguns preparados, sim, pra selamento. Vocês têm experiência nisso? Eu olho pra trás e eu falo, aquele seu. É uma bola isso daqui? É o que é isso daqui? Tipo, é uma esfera de tipo alma? É um piso. Uma redoma aí, um piso circular com esse turbilhão em volta. Eu pergunto, aquela sua redoma de alma, a gente não pode jogar a alma dele ali? Já que ele é meio que um espírito, uma alma. É, mas vocês precisam trazer ele até aqui, esse que é o problema, né? Bom, a gente pode tentar, então, de alguma forma. Ó, então é o seguinte... Pelo que eu noto de vocês, nenhum de vocês parece algum fiel religioso. Eu olhei assim na hora. Eu falo, criança, você não manja, não? Eu sou mais ou menos um fiel religioso. É, talvez mais ou menos, ainda assim você vai ter uma certa dificuldade pra... puxar alguém que provavelmente não é tão fraco quanto os milhões, milhares que estão ali. E você vai ter que trazer a urna intacta. Se ela quebrar no meio do caminho, tudo que vocês fizeram vai ser em vão. Ele vai só achar outro corpo. Eu paro assim, eu falo, gente, só aqui uma coisa, uma ideia que veio na minha cabeça, assim, eu não sei se pode funcionar, mas já que você consegue fazer uma arma virar mágica, a gente conseguiria fazer uma corda virar mágica e amarrar o espírito? Vou ter que ler a magia, porra, cara. Eu falo isso assim, meio que sorrindo, assim, tá ligado? Tipo, mano, não é? Você imagina que você consegue, querido, não precisa ler a magia, não. Eu olho pro Tartoro aqui e pergunto: será que eu vou ter que dar um tapa na cabeça dele pra ele raciocinar, velho? Quando ele fala isso, eu faço tipo meio que de ombro. Bom, se a gente não consegue trazer pra cá, matamos a menina e pronto, resolvido.
Mas, então, é... mas o problema é... A alma ainda vai voar. Então, mas assim, pode acontecer da gente matar a menina e simplesmente a alma se desprender e pular então, para outro corpo, entendeu? Além de poder pular, talvez, até pra um de vocês. Exatamente. Eu tô cansado já de ficar com a minha passeando por aí. O Sunny, a gente pensa nisso, de maneira de alma, andar com o modo alma. Mas essas armas mágicas não batem nele? Então não é somente a gente bater nele com arma mágica? Então, é que assim, o problema é, se a gente achar ele, a gente, é meio complicado a gente ter que testar na hora. Teria que ter alguma pessoa que realmente conheça pra dar certeza do que funciona. Porque, e aí, a gente chega lá e fala, não, é arma mágica. Eu acabei de falar pra você que funciona. Eu aponto pra... exatamente, eu aponto quando ele tá terminando e falo, eu aponto pra ela. Mas ela falou. É verdade. No momento que você vê que ela termina de falar isso, que ela acabou de falar, só que... Ela volta àquele estado que ela tava quando vocês chegaram aí. E, tipo, na hora que ela termina de falar, o chão dá uma tremida onde vocês estão aí, o olho dela volta a ficar branco, assim. Como se ela tivesse ficado putaça, tá ligado? Ok. Tá. Ah, então vamos lá. A gente tá precisando achar ele agora, já que a arma mágica vai funcionar mesmo, a gente vai achar ele. Como que a gente vai achar? Eu podia avisar também pra minha guilda, né? Que tem um cara que é muito perigoso. É, sua guilda tá bem longe daqui, meu cara. É, creio. Mas a gente não sabe nem. Eu olho pra mulher e falo, você não consegue saber aonde que tá, onde é que ele tá hoje? Hoje quem? O espírito? É, a criança. Não, a única dica que eu tenho é que eu sei que ele era capitão da guarda. Talvez tenha uma coisa lá pra vocês verem. É, o local mais provável. Okay. E é o mais perto lá. É, e creio, aquela sua habilidade de detectar ameaças lá que você usou no barco, que você usa aí. Se você, de alguma forma, indo pro lugar alto, será que não dá pra mais gente, tipo, dá pra aumentar o alcance dela? Não, isso é impossível. Então, ok. Bom, então beleza. A gente tá todo mundo descansado aqui, quero descansar por aqui. Eu acho que tá de noite, né? Tipo, tarde e noite. É, vamos então dormir por aqui, já que a mestra falou que pode. E aí amanhã cedo a gente já parte pro lugar da guarda e tenta pegar informações lá. É, eu só... Falando pra mim. Se chegar alguma alma, você consegue ir perguntando pra ver se... Olhando pra ver se elas sabem se foi o samurai, o antigo mestre que matou? Talvez. Mas não é garantia que ele tá matando também, ele pode estar só esperando alguma coisa. Ele não quer chamar atenção nesse momento. Aí eu falo, você viu o que ele fez? Sim. Pra que eu não é chamar atenção? Ali foi o momento que ele chegou no corpo, na verdade, parece. Então. A criança não consegue guardar na verdade, agora energia como eu é que guardo, ou algum de vocês consegue, caso vocês saiam magia, canalizar energia tão bem quanto a gente, né? A criança. Então imagina que tenha chegado uma explosão pra ela e simplesmente ela não conseguiu segurar e deu no que deu. Ele pode jogar só numa caverna, sabe? Algum lugar Eu olho pro Kirei e pergunto, Kirei, tira uma dúvida, se ele era da guarda e era um samurai renomado, então eu sei que já faz muito tempo, mas existiria alguma possibilidade de ter pessoas que ainda lutariam em nome dele nessa época? Ele tinha seguidores? Cara, você não sabe. Você só sabe realmente que ele participou da guilda e ele teve essa ligação aí com a guarda, né? Essa relação que ele tinha com os Imperadores Dragões e que ele tinha essa desavença com eles, né? Não respeitava eles. O que você tem conhecimento também, faz um teste de conhecimento, só pra ver se você realmente vai ter esse conhecimento. Vai. Ok. Abri a ficha. Só complementando. Eu tô perguntando isso porque é muito estranho que uma criança do nada surja com isso. Será que não foi alguém que fez isso a criança? Nossa senhora. Não faço ideia, tô babando. Só que nem eu, pelo jeito. Ele tentou pensar assim, você vê que dá um bug cerebral nele. Ele tá tipo. Não que eu me lembre. Não sei se ele tem seguidores. É, aí você vê que a monja terminou de comer, né? Tá quase levantando já. Bom, se ajudar vocês, tô vendo que vocês estão meio perdidos no que fazer agora. Acho que essa ligação na guarda, até onde eu me lembre da minha última visita, o Castelo dos Céus ele tem uma seção dedicada de tumbas mesmo aos antigos capitães da guarda de lá. Talvez naquele lugar vocês consigam pegar alguma informação. É bom eu acabar de começar. Eu tive uma ideia. No caderno tem o nome da criança, não tem? Acho que tem.
Quando eu te pergunto pra moça, pra mestra, que eu não tô lembrando o nome dela. Quando a gente pega a gôndola pra subir, pra fazer o passeio, a gente tem que se apresentar ou a gente só paga? A gôndola? Que gôndola? Você diz o... Eu falei gôndola, mas é porque o nome não é esse, não. O balão, perdão. Ah, sim. Não, vocês vão ter que só dar o ticket de vocês. Vocês têm o ticket? Tenho. Sim. Então, não precisa. Não, eu tô perguntando isso porque me veio à cabeça se será que essa criança não andou passeando por aí. Eu queria saber se ela não tinha pegado o barco em algum momento desses dias. Uhum. Então tá, tudo bem. A gente agradece o tempo da senhora. Desculpa o incômodo. Imagina, incômodo nenhum. Eu me levanto da mesa e eu pretendo ficar andando pelo templo, dando uma olhada nos caras, até dar mais ou menos uma hora pra eu descansar. Quero ver como é que o pessoal treina. Você quer ir pra algum lugar específico? É... Tipo... Eu quero ficar perto... Eu não quero... Tipo, eu quero ficar olhando aqui esse pessoal que tá aqui no meio, uhum, onde tem esse círculo. Cara, você chega lá no meio, você vê a galera lá também que já tá meio quase parando os treinos de hoje, porque eles estão bem cansados, já suando pra caralho. O vórtice permanece estável, né? Quando vocês chegaram aí, ela tava justamente fazendo isso, um método pra deixar ele estável, né? E a galera treina diversas coisas. Você vê que alguns treinam muitas coisas focadas em chute, alguns golpes, mas você imaginaria que seria alguns ataques desarmados, assim, normais pra você. Só que alguma coisa que eles fazem acaba aumentando essa força. Você vê que alguns eles têm ainda, além de já dar essa força a mais no golpe, eles têm essas esferas azuis que ficam circulando eles. Alguns também têm esse olho branco, igual a mestra fica ali. Você vê que os golpes deles quase quebram o boneco de treino, apesar de ele parecer bem resistente. Inclusive quando eles estão brigando entre eles aqui nessa luta, é realmente golpes que criam tipo ondas de choque, brigando um contra o outro. É uma coisa bem sinistra. E aqui a mata de bambu, a galera quebrando várias, caindo no chão, né? Treinando canela, chute, braço, todas essas coisas aí. Eu, quando algum ficar livre, eu quero chegar perto e poder perguntar uma coisa. Beleza, você chega lá num cara que tá, tipo, secando o suor, assim. Que ele tá acabando por hoje. Eu chego assim, opa, boa noite. Foi mal incomodar, mas... Boa noite. Tirar uma dúvida. Diga. É, essa habilidade de vocês é bastante notória. Eu sei que vocês não estão só socando e chutando. Tem alguma coisa mais envolvendo. É, isso é capaz de ser feito só com golpes limpos ou também com armas? Bom, aqui todo mundo no máximo usa uma manopla, mas armas acho que não funciona não. Afinal é a nossa energia que está sendo canalizada através dos punhos, então a arma seria mais um empecilho. Entendi. E para de entrar no clã aqui, necessita de algum teste? Teste? Acho que é mestras. Provavelmente vai te passar algum desafio. Eu já morava nessa região, então pra mim foi basicamente chegar aqui. E ela pediu pra eu fazer uma coisa simples, matar alguma criatura, um meio demônio, pra provar que eu consigo resistir à tentação. Só um meio demônio. Mas sim, é um mini demônio, então você não vai passar por nada tão complicado. Eu cheguei aqui e eu não sabia nem lutar direito. Entendi. Ok. Valeu a informação. Bom nada. Descanso aí. Obrigado. Ah tá, foi mal. Achei que você tinha acabado. Eu vou me encostar em algum canto e descansar, Zé. Eu não tô com gasto de mana, é só mesmo pra, sei lá, me encostar na parede e tirar um cochilo ali. Beleza, você chega ali, entra num dos quartos disponíveis ali que ela falou pra vocês que tem. Tem lá aquelas camas no chão, no estilo asiático, né? Algumas mesas assim do lado da cama, com uma jarra de água, um copo ali, pra você se servir à vontade ali. Tem aqui uns armários no meio dos quartos pra você guardar suas roupas, se quiser guardar algum item pra não ficar pesado. E a cama ali também só pra você deitar, não ficar sem peso nenhum. Beleza. Eu só tiro mesmo a adaga pra não me esfaquear. Importante. Deito na cama. Esse lugar é bonito, Zang? Cara, é bonitinho. Falei pra vocês, imagina a arquitetura japonesa, né? Uhum. Então aquele chãozinho de madeira bonitinho, assim, que nem arranja madeira. As portas, aquela porta de... Esqueci o nome daquela porta, velho. Como é que é? Só. Aquela porta de corrimento, né? Uhum. Mas acho que tem um nome específico de cultura. Porta de corrimento, não é? É corrimento, eu tenho outro guilhão. Que corre. É, que corre. É, porta de corre. Tá bom. E aí tem essas portas aí nesse estilo aí, bem bonitinha também, que você vê aquela, só aquela.
Não sei se é papel que cobra a porta, velho. É, tipo papel, é isso que eu ia falar, aqueles papelzinhos. É, né? Tipo isso, você consegue mais ou menos ver do outro lado. Se você joga alguém, ele atravessa. Isso, exato. Ok. Tipo, é, o Leandro, essas coisas. Fala. Eu lembro que eu tinha chegado e tava esperando lá, eu fui tocar um bongo lá pra uns caras e eu toquei mó bem. Era onde os caras estavam mesmo? Na taverna, né? Não, era aqui, no negócio de treino. Ah, você tava tocando aqui pros caras treinando, fazendo... Era aqui? Eles estão ainda? Sei que eles já estão, não sei se estão levantando pra ir embora, galera. Ah, e nesse momento, a alma do Nico sai da arena. Ele entrou no porto, hein? Então... Eu quero... Não, então tá bom. É que eu queria lá voltar a tocar enquanto eles lutam ali. Aí vai passar amizade com os caras. Mas sei lá, vou pra um canto, assim. E ficar tocando bongo até da hora, assim, de dormir. Tem vários cantos aí. Sabe? Cara, onde tem gente treinando, assim? Você falou, é por praticamente aqui? Tá todo mundo parando por hoje, que já tá ficando de tarde e fiquei descansado. Né? É que eu não vou mexer todas as miniaturas, mas tipo, imagina que a galera tá se preparando pra sair fora. Entendi. Ah, cara, tem umas árvores aqui? Isso daqui, isso mesmo? É bambu, tipo, quebrado, tá ligado? Você lembra que lá do lado de fora tem a fogueira, né? Na entrada da guilda. Ah, é verdade. É pra onde que é? Aqui, ó. Aqui, ó. Ah, tá. Eu vou pra lá, então. Só vou ficar de olho, assim, ficar olhando ao meu redor, porque eu não quero que aconteça o mesmo que aconteceu com o Verdão lá. Esqueci o nome dele. Verdão. Boris. Verdão. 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 Madeira verde, cara. Ai, meu Verdão. Caraca, velho. Eu lembro que tem verde no nome. A criatura dele era... Foi vermelho também. É. Quando você chega na fogueira, você nota que tem um cara encapuzado aí, ele parece que não tá com nenhuma bainha assim, de arma, nem nada, ele tá tipo sentado ali pra fogueira, assim. E mas ele tá com tá se aproximar. Ele tá com uma expressão. Como ele tá a expressão dele? Cara, ele tá com uma expressão normal, assim, um cara sentado na fogueira. Posso meter uma intuição pra me imaginar o que tá fazendo aqui? Pode. Vai ser legal isso. Cara, você acha que ele veio matar alguém aí? Você não sabe como, porque ele não tem arma, mas você acha que ele veio matar alguém. Aham. Uhum. Cara, eu vou olhar assim, eu vou chegar, falei, cara... Aí ele me vê olhando, ele me vê... É, ele vê você se afastando assim e volta lá pra fogueira. Mano, eu tô com o olho arregalado, assim, olhando pra ele, tipo, com a mão no arco já, tá ligado? Eu, puta, chegou, cara. Eu tô falando meio baixinho, sabe? Enquanto ele vai pra lá, Zang, eu queria vir aqui só... Eu quero, tipo, ver aqueles caras, só enquanto isso, né, que eu tava ali no parado. Eu tô vendo se esses bambus são muito fortes, porque os caras estavam quebrando e tal. Eu fui ali dar uma olhada, só isso. Tô ali, entendeu? Beleza. No meio do mar. Enquanto isso, pra lá, eu vou vir na biblioteca. Ok. É que ninguém ia ficar paradinho, né? Enquanto você... Pera aí, Sully, volta pra lá onde você tá. Quando você começa a afastar, o cara vê você... Pode ir lá, Boris, na biblioteca, você pula. Quando você começa a se afastar e o cara, tipo, olha você se afastando, assim, você vê que ele começa a levantar do tronco, assim. Cara, eu vou sacar o arco, falar, não se aproxime, eu sei o que você tá fazendo aqui. Ele, como assim, você vê que ele levanta as duas mãos, assim, pra trás? Aham. Uhum. É lógico que você sabe, eu tenho um aviso. Quem é você? Deixa eu pegar o nome aqui. Eu sou normal, pô, só tô aqui. Eu sou um charada. Eu sou o Varney, meu nome, senhor. De onde é isso, Leandro? A gente viu? Eu não lembro. O quê? Que aviso é esse? A gente chegou a ver alguma coisa? Não. Isso eu que não lembro? É, praticamente. Vocês se lembram de um aviso que tem. Vocês pegaram lá na. Vocês olharam juntos, né? Na taverna, e inclusive aqui na própria guilda também, vocês olharam daqui, que tinha um nobre que ele falou que ia estar todo dia na frente do monastério, que ele precisava de ajuda. Tá, verdade, uma das missões secundárias lá. Só pra explicar pra todo mundo, mas você, como teve intuição tão baixa, você não sabe disso. Aham, uhum, tá. Eu vou falar, não, você tá tentando me enganar aqui, mano, aponto já o arco assim, já, tipo assim, eu não tô realmente apontado pra cara dele, porém eu já tô, tipo assim, com a flecha gatilhada, mais ou menos. Você vê que ele tá com a mão, tipo, pra cima, mas ele começa a se aproximar do quadro, assim, imagina que você tá se aproximando do quadro. Acho que ele tá se aproximando de você. Não, cara, calma. Eu vou chegar, alunos, alguém ajuda, tem um cara tentando matar a gente aqui. Você vê que vem um cara correndo assim,
foi, velho? O que tá acontecendo? Peraí! Ele tava aqui, sentado na fogueira, ele tá tentando se aproximar, ele... eu tô sentindo que ele vai fazer alguma coisa. E aí, Varney, boa noite. Eu relaxo um pouco ali o braço. Ah, você conhece ele? Sim, velho, ele tá aqui todo dia. E ele não... O que é ele? Você não viu o quadro aqui? Tem um quadro aqui fora, o um quadro lá dentro. Aí eu dou um relaxado, eu guardo assim a Pera flecha. O Thanatos caiu, acho, hein? O Thanatos caiu? Acho que sim. Caiu. Mas beleza, fazendo aquela parte de vocês quanto isso. Ah, tá. Aí eu vou meio aproximando, então, assim, olhando pro quadro. Aí eu vejo já, né, imagino o quadro ali, enquanto eu tô guardando o ar. Aquele aponta, assim, pro quadro, não, onde tava o negócio dele. Aqui, ó. Eu olho assim, ó. Ah, tá! Você, aquele nobre. Nossa, desculpa aí. Aí eu chego assim, eu já, assim, já estendo a mão assim, ô, desculpa aí, cara, não sei o que tu me deu em mim. Eu te vi ali quieto, sozinho, meu olhando pra fogueira, eu achei que você queria botar fogo nisso aqui. É, eu botei na fogueira. Aí eu estendo a mão assim pra cumprimentar ele, falar, eu sou o Sul ali. Você guardou o arco? Guardei. Aí, com muita cautela, ele estende de volta. Muito prazer, eu sou o Varney. Varney. Você se assusta fácil assim? Posso nomear, ô Leandro? Posso nomear o nome dele aqui, só para não esquecer? Varney. Obrigado. É, o que ele falou? Desculpa. Pra mim, ele continua com a interrogação. É, pra mim também. Varney. É que você botou acho um GM. Aí. Pronto. O que ele falou? Não, o que ele falou? Não entendi. Se você se assusta fácil. Ah, tá. Normalmente não, mas sei lá, eu tô cansado. É que eu vi que eu queria tocar um pouquinho de música, daí eu vi você, acho que eu tava meio distraído e... Pareceu muito que você queria matar, fazer alguma coisa aqui. Nossa, mas eu não sei nem lutar, se eu entrar ali eu morro pra qualquer um. Ah, entendo bem. Bom, você... Eu vi lá que você tava precisando de ajuda com uma coisa, aí você... Ele tá em pé ainda? Eu vou meio que te apontando assim pra ele sentar. Eu tô meio apontando pra ele sentar, assim, tipo, no banco aqui onde ele tava. É, ele volta lá pro banco e senta. Uhum. Eu sento aqui então. Aí eu já pego assim um bongô, assim, vou meio que preparando ele enquanto pergunto daí. E você tá precisando de ajuda com quem? Eu tô com um assunto meio urgente, embora eu coloquei o aviso, é um assunto meio sigiloso. É, eu tô tentando causar o mínimo de barulho possível. Por isso que eu tô aqui encapuzado, inclusive, pra não tentar não chamar atenção. Uhum. Mas, na verdade, eu sou um nobre que trabalha lá no Castelo dos Céus. Uhum. E acabou que aconteceu um problema muito sério que eu não quero que a notícia espalhe como um fogo que está nessa fogueira, por exemplo. Porque provavelmente causaria um tumulto na população dessas ilhas. O que se trata isso? Bom, você sabe que nós temos dois Imperadores Dragões. Não, mas sim, claro. Não sabe? Ah, eu sabia que tinha dragões, mas que tinham dois que eu não sabia. Achei que era a primeira coisa que você escutava quando ouvia nessas ilhas. Provavelmente foi o que eu escutei. A memória do cara tá num nível hoje. Cara, tá horrível. Meu Deus do céu. O cara usou um entorpecente, cara, só pode. Eu juro, cara, eu tô muito melhor. Bom, enfim, nós temos dois. Ao menos tínhamos, né? Uh-huh. Um deles foi sequestrado. Ah. Você tem informação de por quem? Ou... Então, é exatamente por isso que eu tô procurando ajuda. Interessante isso, na verdade, porque. Eu falo meio baixinho, eu falei, eu e meu grupo, a gente tá também trabalhando numa missão que talvez isso possa ajudar. Por onde você acha, gente, por se tratar disso, tipo assim, da gente estar com você, a gente consegue ter algum livre acesso a alguma coisa, ou informações lá do palácio? Então, nós, na verdade, eu ia sugerir, caso você vá com seus amigos... Pra vocês começarem a investigar no Templo dos Dragões, okay. A gente isolou a região pra evitar tumulto, né? Então não tá entrando ninguém sem autorização lá. Então tem alguns guardas na frente lá, vocês vão só conseguir entrar lá se vocês tiverem aqui a autorização que eu tô carregando na minha mochila. Ok, peraí. Eu tô anotando pra questionar, tá? Só pra ser silêncio. Ok. Pra não esquecer. Por favor. Eu tô na memória limpou da última sessão pra. Então você falou pra conversar onde? No palácio? No Templo dos Dragões. Ele tá anotando até isso. Templo dos Dragões. O cara tá muito ressabiado que vai esquecer tudo. Mano, eu vou muito, cara. No caso, se você não sabe onde que é, porque claramente você parece novo aqui, já que você não sabe nem dos imperadores, né?
Bom, você vai descer desse monastério, vai ter uma ponte daqui. É, essa ponte ela vai dar numa floresta que eu conheço como a Floresta das Miragens. É como se fosse um desafio psicológico para que você vá de mente limpa para conhecer os imperadores, né? E depois disso vai ter umas escadas onde o templo fica entre as pedras. Tem lance de escadas. Fica no meio das pedras? Isso, é como se fosse. Como essas ilhas foram levantadas, é quando você descer a escada, você vai meio que ficar nessa ilha. Ok. Interessante. Bom, beleza, eu vou então falar, porque na verdade a gente também tá trabalhando em algo que acho que talvez você tenha visto algo relacionado à enfermaria. Sim, eu ouvi falar sobre esse problema. E aí, na verdade, a gente também é um mistério lá, e talvez, na verdade, a gente conversar lá no templo ajude. A gente tem alguns lugares, algumas ideias. E... Leandro, rapidão, pensando aqui comigo, assim, tem problema se eu falar pra ele que, tipo, algo relacionado a um samurai da guarda e tudo mais? Cara, faz outra intuição aí. Vamos ver. Se for outro um, você acha que não tem, né? Se uma... Cara, você acha que não tem nenhum problema, não, velho. Como ele trabalha lá, você encara que não vai ter nenhum problema se falar isso pra ele. É. Eu falo assim, eu falo então, porque na verdade a gente, na enfermaria, a gente descobriu que provavelmente tem alguma coisa a ver com algum samurai aí, que talvez tivesse algum problema, enfim, algum problema com o pessoal e talvez, tipo, ele seja a causa, porém o paradeiro dele é desconhecido. Então, na verdade, pode inclusive ter sido ele quem sequestrou o imperador ou tem alguma relação com isso. Sabe, talvez estejam planejando algo maior ou algo assim, entendeu? É possível que tenha uma ligação, com certeza. Eu não sou o único nobre que trabalha naquele castelo, inclusive, talvez essa informação sobre esse samurai, você falou que era da guarda, né? Isso. Tem uma sala, que infelizmente nessa sala eu não vou conseguir dar acesso pra vocês. É uma coisa realmente meio restrita. Então vocês precisariam de alguém bom em infiltração pra fazer essa parte. O próprio castelo, por si só, ultimamente ele tá meio que interditado. Eu mesmo não consigo entrar lá, pra você ter noção. Então, eu temo em suspeitar que o meu companheiro de equipe, lá um do outro nobre, deve estar envolvido em todo esse esquema que você me contou agora, e talvez no sequestro também. Ele tinha uma sala lá dentro, até onde eu me lembro, e talvez ele tenha deixado algumas anotações lá dentro. Sala, então, onde? Dentro do castelo. Eu tô colapso, assim, tipo, sabe antigamente quando tinha um lugar que eles meio que lambiam, dava aquela lambidinha na ponta da caneta pra poder fazer as tintas ali sair? O que eu posso tipo, também assim, ajudar você nessa questão é que o castelo, a parte interior dele, você pode entrar nele por quatro lados diferentes, são as quatro torres principais do lado de fora do castelo. Cada uma dessas torres, ela vai te deixar numa extremidade do castelo. Okay. Essa sala, se me lembro bem, que ele guardava os documentos, que era na sala do tesouro, que era a sala mais segura. Ela fica na parte central do lado esquerdo, a primeira sala à direita. Central. Fica na parte central do lado esquerdo, né? Isso. Você vai ter os quatro torres no canto, e a parte central indo pra esquerda, a primeira sala à direita. Tá indo pra esquerda. Primeira sala... Ah, o quê? À direita. Ok. E lá, então, pode ter anotações, certo? Exatamente. Tô aqui entrevistando o cara, tá ligado? Não, mas beleza. Tá entrevistando muito ainda. Daqui a pouco eu chamo ele pra ir junto com a gente. Contrata ele. Não sei se você já ouviu falar da iniciativa. Mentira. Beleza, interessante. Bom, você falou que você vai ficar aqui, mas você vai ficar aqui ainda? Você tava esperando só receber alguém? Eu tava esperando alguém receber minha missão, né? Eu queria ter um lugar de fácil acesso. E aqui eu tô protegido também. Entendi. Não, perfeito. Então, eu vou então falar com o pessoal lá, então só pra recapitular. A gente então melhor conversar lá no templo, porque lá então vão ter mais informações do imperador que foi sequestrado. E você acha que seu amigo pode ter a ver com tudo isso? Que ele tinha uma sala secreta do tesouro, que fica lá na sala do tesouro, no castelo, que fica na região central, pra esquerda, primeira sala à direita. Ah, na verdade eu errei, é a segunda sala à direita.
Ah, segunda sala, jeito. Ok. Tenho medo que era. Sim, eu posso ter olhado o mapa e lembrado. Tenho medo porque era a primeira sala. Mas beleza, perfeito. Bom, eu vou então conversar com os meus colegas. A gente pretende sair daqui amanhã cedo. Então, perfeito. A gente tá aí dentro, se você quiser. A gente vai ficar numa... Pelo que eu vi, um dos meus colegas indo numa... Eu aponto, assim, mais ou menos, tá ligado? Falo, tem uns quartos lá, a gente vai ficar dormindo lá. Então, se tiver mais alguma coisa, precisar de alguma outra coisa a mais, tiver, se ela surgir alguma transformação, lembrar de algo, só coloca a gente ali que amanhã cedo a gente parte pra lá, então. Se eu não estiver aqui, quando vocês voltarem, provavelmente eu vou estar em uma das tavernas, mas de preferência eu vou estar por aqui. Feito. Ok. Acordar amanhã cedo, tá o cara dormindo no banco. Em cima da fogueira. É. Bom, então perfeito. Aí eu guardo, assim, alguma coisa, né, que eu usei pra anotar. Eu falo, então, agora eu vou... Se me dá licença, eu vou praticar um pouco aqui. Você tem alguma coisa pra anotar? Só pra saber. É, na verdade não, né? Eu vou... peraí, deixa eu olhar rapidão aqui, peraí. Vê os equipamentos aí, tem algum papel, caderno, bloco de notas. Escreve na roupa. Tem um bardo, cara, pelo amor de Deus. Ah, se não tiver, eu acho que é bem injusto ele ter que apagar tudo. Cara, eu tenho o baralho. Pronto, anotei cada carta, fechou. Exato. E com quem você vai anotar? Cada uma. Com que eu vou anotar? A torre, a Adne. Cara, quando ele viu que você tava com dificuldade, ele te deu um papelzinho. Ah, o Zang é muito bonzinho, legal, isso é legal. Cara. Isso é um fofo. É muito detalhe pra ele passar, ele que tá dando a missão, é justo que ele tenha. Não, perfeito, então. Aí eu falo, então, você tá licença, aí eu pego assim, bongô, começo a tocar, pergunto pra ele, você gosta de música? É, ultimamente, não tenho pensado muito sobre música. E, bom, eu começo a tocar então uma musiquinha ali pra dar uma praticada. Cara, você começa a tocar lá, você toca uma música feliz, uma música triste. Música ambiente ali, sabe? Uma coisa mais, tipo, floresta ali. Como tá de noite, eu não vou muito taverna animada ali, porque tá na hora de dormir. Mas uma coisa mais, tipo, tá, sabe? Tipo, pra relaxar ali. Cara, você começa a tocar lá e tal, sua ritmada, a batidinha do bongô. Aí, entre as batidas do bongô que você vai dando ali o seu ritmo, você consegue escutar ali o crepitar do fogo, né? Fazer aquele tac, aquelas estourinhas lá. Você vê que o cara ele fica bem pensativo assim no que tá acontecendo tudo, né? Depois de ter que passar todo esse detalhe da missão, de finalmente conseguir ter achado, conseguir encontrar uma ajuda, né? Você vê que tipo, ele começa a cobrir meio que mais o rosto, assim, pra. Com o capuz dele, com a máscara que ele tava usando, pra não se identificar, né? Você vê que ele tá dando uma soluçada ali, embora ele tá tentando disfarçar, velho. Meio bolado. Eu meio que vou meio diminuindo assim, ou. Você quer que eu pare de tocar? Desculpa aí se isso. Não, tá tudo bem aqui. Já faz tanto tempo que eu tô procurando ajuda pra esse problema e eu realmente não sei o que ia acontecer se demorasse mais. Relaxa, uma hora tu aparece. O importante é você nunca desistir. É por isso que eu tô aqui todo dia. Então agora você pode relaxar que você tem um grupo aí. A gente se conheceu não tem tanto tempo, porém a gente já passou bastante coisa junto e já enfrentamos muito desafio. Aí eu começo, eu já aproveito ali, ele tá me olhando, como que ele tá? É, ele tá tipo olhando pra cima, Naruto pensativo. Aí eu começo e falo, deixa eu te contar então, quando eu continuo tocando ali, eu falo, você sabia que a minha alma já saiu do meu corpo? E como isso aconteceu? Mas é, a gente foi numa, a gente tava numa outra ilha, e a gente achou... Deixa eu falar a história inteira, você resume pra ele lá. Senão ele deu uma caralho. Nossa. Você conta a história inteira pra ele. Né? Conta ali, tipo contando, tocando ali, tá ligado? E, dramatizando a música. Isso que eu falar, eu vou me dramatizando assim, tipo, as partes mais tensas ali, eu dou uma acelerada na música, a parte mais tranquila ali, eu vou analisando, só que... Um testezinho de apresentação, tá? É, faz uma atuação aí, bom, faz uma atuação. Mas que merda tá acontecendo com os dados? Tá foda, cara. Aqui não saiu ainda. 3, 2, tá até o 12, Leandro. Deixa eu ver que não atualizou aqui. 12 de nada. 12 com bônus. A 12 aqui. Beleza, cara, você consegue ali, em algum momento você perde alguma nota ou outra ali, mas não é o suficiente pra o cara perder a atenção. Você vê que em algum momento que ele até achou engraçado, ele tipo, tá soluçando ali de tristeza, mas dando risada ao mesmo tempo, assim. Aí você termina de contar a história, você vê que ele levanta, assim, dá aquela secada com o braço, assim, na cara, e fala, eu vou descansar agora. Mas se precisar de mim, eu tô aqui dentro, tá? É, eu continuo lá, então, tocando um pouquinho mais, até dar, tipo, ver que tô ficando mais cansado, sabe? Aí eu vou depois entrar pra dormir, então. Aqui fora, o que que tem, assim? É só floresta, padrão, nada demais, né? É, floresta e essa parte mais
plano aí, só com alguns arbustos e grama pra galera fazer uma conversa e jogar fora e tal. Visitar, às vezes não quer entrar, só tá de passagem. Certo. É, só pra saber, dessa. Deixa eu ver, só deixa eu ter uma ração aqui. É. Desses arbustos, não tem nenhuma comida, alguma coisa que eu possa retirar ali pra fazer só uma raçãozinha ali? Cara, como você tá numa guilda, você imagina que tenha, porque a galera provavelmente deve plantar pra sustento próprio aí. Então você não tem muita dificuldade pra achar ali, dando uma volta assim, na construção ali, alguma plantaçãozinha deles, assim, de berry, né, as frutinhas pequenas e tal. Né? É. Eu não vou pegar muito ali, porque eu sei como tipo, o pessoal tá plantando, às vezes, sei lá, vai pegar mal. Mas então eu vou pegar ali, antes, tipo assim, quando estiver cansado ali, conforme pra dormir, eu vou passar pra pegar. Os cartazes aqui tem o quê? Tem a missão dele, o que mais? É, tinha a missão dele, tem a. É dessa aí da enfermaria que tava aí também, né? Uhum. Nada muito diferente do que a gente já viu. É, nada tão diferente do que você já viu. Beleza. Ok. E aí vou passar lá pra pegar essas berriesinhas aí e vou entrar pra dormir. Quantas berries eu consigo? Quantas você queria pegar? Se eu queria pegar muito? Cara, eu queria querer uma, assim, o máximo pra umas duas rações, assim, pra uns dois dias, sabe? Tipo. Você pega umas 15 lá, velho. Umas 16, né? 8 de cada refeição aí. Posso deixar como duas rações? Pode. Tá. Então eu tô com o que? Beleza. Ok, e aí eu vou entrar lá pra. Quando vai ficando tarde, eu paro de. Você ia procurar alguma coisa específica na biblioteca aí? Você falou que ia aí? É, eu tava. Enquanto isso, eu tava lendo um livro sobre os costumes locais, tradições. Tá, você encontra aí todo esse esquema da criação aí da guilda, né? A função dela também, assim, nessa parte de costumes. Você vê essa parte da arquitetura deles, por que eles gostam de usar desse jeito, né? O esquema que as cidades foram montadas. Mais baseado lá na aldeia do Sol Poente que vocês visitaram, né? Porque essa aqui meio que ela deu uma distorcida depois que as ilhas levantaram aí. Mas você lembra bastante do layout da cidade lá de baixo, quando você tá lendo esses costumes aí, né? O costume da guarda, de estar sempre preparada também, você vê que já é uma coisa bem comum na vida deles. É, crianças treinam bem desde cedo pra saber se defender, se necessário. A questão de plantar em grandes quantidades, assim, comida e tal. Você vê que é um povo que gosta realmente de fazer em abundância comida pra não faltar pra ninguém. Fora isso, você vê costumes da religião, né? Dos imperadores dragões aí, que você já ouviu falar um pouco sobre eles, né? Que são venerados como deuses, né? Eles protegem essas ilhas aí com as suas magias. Basicamente é isso. Nada de cumprimentos, tradições, alguma coisa pra evitar problemas diplomáticos. Não, nada tão sério assim que você acha que se você fizer errado, você vai preso por isso, né? Obviamente, além de você matar alguém na frente dos guardas. Esse é um bom. Esse é um. Aí quando eu reparo que tá chegando tarde, eu vou e deito pra dormir. Beleza. Vai escolher um quarto aí. Alguém mais vai fazer alguma coisa antes de dormir? Ei. Não. Ah, Mimi. Bom, então todos vocês foram dormir, né? É, pode considerar o lugar que vocês estão aí como descanso confortável, tá? Pra encher a paz de vocês. Bela. Infelizmente você será minha tela. Será uma honra. Deixa eu ver aqui. Eu acho que eu tava cheio de vida. Eu tô full, na verdade. A gente tá level 4 ainda? Só o level 4. Só o Ifrit que não tava full, né? Só o Kirei que não tava full. Eu tomei um golpe e caí. Foi o golpe. Foi o golpe. Ok. Bom, vocês acordam então aí, vê que todo mundo lá começa a levantar também. Boa parte já tá levantada da cama, essas vezes você acorda até tarde comparado com eles, né? Vocês estão acostumados com a rotina deles. E vocês já escutam os barulhos lá de novo no campo de treinamento, a galera treinando. Alguns ali carregando caixa, levando pra depósito, preparando café, coisa assim. Uhum. Esse daqui não está aqui. Tá, a mulher tá aqui no meio ou não? Não. Tá. Sumiu. Oi? Mulher sumiu. Sumiu. Ah, Zang, eu não tenho muito o que fazer aqui. Eu vou meio que ficar vendo os caras. Na verdade, eu vou lá filar um cafezão, na real. É, eu vou... Eu falo, Suni, vamos ir lá tomar café?
Provavelmente é. Fomos todos, né? Eu conto o cano. Eu dou um cutucano pra acordar a pessoa. Deixa eu tomar um café, mano. E pensar. Tá, ô Leandro, aqui na mesa, quem que tá? Tá a gente? Tem mais alguém? Tipo, desconhecido? Tem o cara que você conversou lá na missão. Uhum. Desconhecido, não. Tá. Eu vou então. Passa vou... lá rapidinho antes de você falar. Passa o tempo, chega a mestre aqui, ela entra no lugar, ela tá carregando uma urna, assim. Uma urna? Fala, vocês. Vocês pediram pra mim um objeto pra prender a alma, né? Caso vocês queiram realmente tentar fazer isso. É só vocês colocarem a alma dele enfraquecida aqui dentro. É, literalmente vocês vão ter que se aproximar dele com ela. E ela vai meio servir de... como se fosse um vórtice puxando ele pra dentro. E depois que vocês colocarem a alma aqui dentro, vocês vão colocar esse talismã, esse pedaço de papel aqui, abençoado, em cima da tampa. Se vocês tirarem isso aqui, vocês vão ter problema. Então não percam. Ah, eu tenho então dois é, desses. É bom não deixar na mão. Eu pego assim e já passo pro Kirei. Falei, Kirei, você é o mais responsável que eu ajudo a passar pro Kirei. Se vocês conseguirem prender ele com o talismã, acho que vocês vão ter como controlar ele até chegar aqui, pelo menos. Beleza. Aí, como a gente vai saber que ele tá enfraquecendo o suficiente pra prender? Bom, como é que você sabe que você tá enfraquecido? Bom, geralmente começa a sair sangue. É, um fantasma não sai sangue, mas ele ainda assim mostra sinais de que tá cansado. Ok. Certo? Bom, certo. Então fantasmas ficam cansados. Você entendeu o que eu quis dizer, né? Não, mano. Eu não gosto de ficar andando fora do meu corpo, não sei. Quem gosta de andar é o Sune, então não sei nada nessa parte real. Ah, seria um prazer te mostrar, só um segundo. Ela chega perto de você, assim, e ela dá um tapão nas suas costas e desmaia, velho. E você tem aquela mesma visão do Sully agora. Eu vou começar a falar, tá vendo, Boris? Tá vendo como eu me sinto? Como eu me senti? Quando eu quiser voltar, você me dá um toque no corpo. Aí ela vai comer aqui. Toque em quem? Só pra você tocar nela, quando você quiser voltar. Aí eu paro, nesse momento eu penso e lembro que deu ruim no... ele, por causa do sonho de ficar muito tempo, eu vou correr e já toco. Você tocou nela já? Pra voltar. Aham. Ela espera tomar café, pelo menos. Ela consegue escutar? Não sei, você falou alguma coisa? Eu. É que o meu nosso amigo ali, Sony, perdeu o corpo por conta de ficar muito tempo fora. Não, é a mesma história. Fica tranquilo, você tem tempo ainda. Ela escuta o cara, velho. Quando? O suficiente. Alguém interagiu comigo aí? Assim, não recomendo você brincar no meio lá, tá? Não vai pra aquele Vortex. Eu volto e sento na mesma cadeira do meu corpo esperando. Ele. O cara tá de castigo fora do corpo dele. É que experiência, hein? Tá? É experiência. Ó, o que o Eto perguntou? A senhora tá falando com alguém? É, eu tô falando com um amigo de vocês que tá vagando aqui, me cutucando. Eu acho que eu não consigo ver, mas... me cutucando. Olha, você tá falando, como você consegue ouvir ele? Por causa que eu lembro quando eu fiquei, eu tentei conversar, eu gritei no ouvido do gato ali, nada. Ah, meu método é diferente do dele. Ah. Meu método só expulsa, eu não tenho conexão com isso. Entendi. Eu acho tirei que a alma sim, dele? Eu dei ela um passeio temporário. Eu olho assim, eu falo, aliás, se isso acontecer de novo, tem uma técnica enquanto eu sou alma pra conseguir me comunicar? Ou não? Não, jeito, eu realmente consegui entender você só. Entendi. Você pode tocar em objetos, talvez, fazer algum tipo de mensagem do seu jeito, mas aí varia de pessoa pra pessoa. Entendi. Aí no geral é mais fácil quando a pessoa te entende. É, realmente, teve um momento lá só que eu queria ali, conseguiu sentir minha presença, mas depois disso não consegui mais falar e... enfim, foi. Aí você vê que ela começa a aproximar de vocês aí, dá um arrotão e. Para um tempinho ali, com o olho fechado ali, tentando provavelmente localizar onde que a alma dele tá. Ela chega aqui e vê que tá no mesmo lugar. Ela pega assim pelo cangote, você sente ela apertando você, Boris. E ela, tipo, joga como se fosse tipo, jogar em cima da mesa de novo. Quando você volta, você meio que quase cai com o corpo inteiro em cima da mesa. Assim. Quase derrubando as coisas em cima do cartoon rack. E aí, como foi o passeio? Pra tentar derrubar as coisas. Tá bom. Ele vai tentar fazer o quê? Ele quer tentar derrubar as coisas.
Boa. Aproveitou o embalo e já deu pra você cair do jeito mais atrapalhado possível, cair em cima do Cartorak lá, do outro lado da mesa. Como foi o passeio? Bizarro. É, você queria experiência, não queria? Achei bizarro. Agora você vai conseguir se conectar melhor com seu amigo. Pelo menos você conseguiu trazer de novo. É, realmente, seria legal se você estivesse perto de mim. Bom, ele tava do seu lado o tempo todo. Não, tô falando com eu tô falando com a mulher ali, tipo, Kato, Gwen, Guanos, Guzo. Que? Até Edwin? Edwin. Então, ela falou que você tava do seu lado o tempo inteiro. Meu Deus do céu, o que você tentou falar, cara? Não sei, eu tava com o nome dela, que era alguma coisa com G, Altanatos. E aí, resolveu? Oi. Conseguiu voltar? Se você estiver falando, bravo. Você tá mutado. É, agora entrou no Discord aqui. Se desmutado, você a gente não tá te ouvindo. Vitória, já pelo menos conseguiu conectar. É. E caiu de novo. Puta. Quase. Foi quase vitória. É. Tá, bom, então. A gente precisa. A gente precisa fazer alguma coisa. Pra onde é que nós vamos? Pra ficar assim, bom. Meu caro Eto, é só você treinar bastante e literalmente não ter medo de enfrentar os desafios que a vida vai te jogar, porque eu já enfrentei cada coisa pra atingir onde eu tô agora, que não é à toa que não tem dois mestres, né? Eu não enfrentei muita coisa, mas também eu não sou tão fraco. Vocês vão chegar lá um dia, tenho certeza. É isso. O Cartor aqui perguntou ali, eu falo, então, gente, ó. Ontem à noite eu fui lá praticar meu bongo ali fora e eu acabei conversando com ele deu a ponta, assim, pro Verne aqui. Aí, e vamos lá. Eu acho que eu consegui umas informações a mais, informação importante que talvez a gente consiga saber quem tem envolvimento com isso, tá? Eu olho assim, eu tô falando baixo assim, só pra gente aqui, tá? Uhum. Eu falo não assim, seria eu falo, bom chamar o... quem te falou as informações? Então, o Verne, deixa eu ver. Eu olho assim... Aí eu meio que olho e ele já tá... É. Meio que apontando, ele já tá anímio. Eu vou chamar assim... Psiu, não, e ele chama ele pra mim aqui. Ô, Verne. É, vocês olham, ele tá tipo tomando café dele lá, quietinha dele. Eu tô tentando eu chamar ele assim, psiu, Verne. Aí ele olha pro lado assim, oi. Aí eu chamo ele com a mão, vem aqui. Tá. Aí seguro o pão dele lá, o café, e vem pro lado do Cartor. Sim, okay. Sim, pois não? Então, vamos lá. Eu tô conversando isso aqui, ó, o grupo lá em que a gente tá. E é o seguinte, esse tem, na verdade, um amigo, né, um conhecido aí do Verne, que era um cara, que era um nobre também, e que ele acha que pode ter envolvimento com essa, o que a gente tá acontecendo aí com esse samurai, e com o sequestro de um dos imperadores dragões. Quando ele fala isso, eu cuspo um pouco do meu café. Ah, põe a mão na frente pra não tomar. Que isso, cara? Parece que você me como chamou aqui, na minha cara. Ah, você não conhece o jeito que eles atuam? Eles têm forma humanoide também. Mas eles continuam tendo o poder de um dragão. É, exato, mas parece que no momento que eles foram sequestrados, foi logo depois dessa magia que eles usaram pra erguer as ilhas. E as pessoas justamente se aproveitaram desse momento de fraqueza deles. Nossa, mas isso faz tempo, então. Pois é. Ok. Não tem nada a ver com... Volta o café. Porém, vamos lá. Ó, esse cara que ele falou, que é esse nobre aí, ele tem um quarto secreto, uma sala secreta, lá no castelo do templo dos dragões. E... Antes de você continuar falando, só é importante falar que... O amigo de vocês que está correto, o Cartor, né, o lagarto aqui. Não sei, na verdade, não sabe o nome dele. O lagarto aqui do lado está correto. E sim, faz tempo que as ilhas foram erguidas, mas demandou tanta força dos imperadores que eles acabaram entrando num processo de hibernação depois. Então, eu não sei bem quanto tempo eles hibernariam, mas demorou bastante tempo. Entendi. Bom, eu olho pra ele é humano? Ele é humano. Eu não falo nada. Nossa! Eu esqueci o que eu ia falar.
Preconceituoso. Racista. É full racista com NPC. Quem colocou? Cara, eu tenho experiência baixa, amigos. Faltou só meter um. E um, mano. Eu tenho inteligência baixa, amigos. E tirou 17 no primeiro. Eu também tenho inteligência baixa, cara. Isso não significa nada. Significa pra mim, significa muita coisa. Pode seguir aí, Sully. Fala aí. Então, e aí nesse lugar talvez tenha anotações, inclusive, que pode ter relação com esse nosso samurai necromante estranho aí. Necromante? É, e aí a gente de prática também consegue saber talvez mais sobre o sequestro. Eu não sei, posso estar todo mundo. Ele tava mó falando baixo ali, não querendo alarmar muita gente. Então, é, talvez eu saiba ajudar vocês, porque eu fui sequestrado. Mas você era um imperador de algum lugar? Não. Não sei qual é a cidade de fato. Mas meu pai talvez fosse. Sério? Talvez? Cara, que da hora. Conta aí, você era um príncipe então? Não. Ué, mas se seu pai talvez fosse um imperador, você talvez fosse um príncipe. Quando você começa a mandar conversa aleatória, você vê que o cara dá um... Ah, é. Bom, mas bom. Daí eu só termino falando, mas eu falei um talvez. É. Bom, mas então, a gente tá... Ó, o Eto perguntou, necromante? Ah, se o cara tá querendo voltar à vida, essas coisas assim, é necromante, não é? Não necessariamente. Tem vários jeitos de voltar à vida. Necromante pode ser alguém que reanima os outros, não necessariamente ele se reanimou. Achei que era. Que, tipo assim, se trabalha com a morte e reanimação, é necromante. Bom, de qualquer forma, eu acho que a gente poderia então aqui sair. Então, tomar nosso cafezinho aqui. E. Já partir então pra esse palácio, pra esse templo. Tentar entrar nessa sala secreta aí, pegar as anotações e ver o que tem lá. Mas como é que a gente vai entrar num palácio? Então. É aí que o Verne falou, tem 4 entradas no palácio, são 4 torres. E aí a sala secreta tá na parte central e você poderia entrar por uma das torres, correto? Eu olho isso pro Verne. Isso, exato. É, e aí lá... E aí, inclusive, tem uma... Qual o lugar que você falou que tava fechado mesmo? A sala do tesouro? É que você falou que tem um lugar que tá fechado lá, então talvez fique até mais fácil. É, eu não tenho a chave daí de lá. É. Então, por que você não entra? Eu olho pra ele, por que você não entra no castelo? Como eu disse pro amigo de vocês, esse nobre que eu estou suspeitando, ele meio que impediu as entradas de pessoas que ele não quer lá dentro. Então, se eu aparecer na porta, os guardas me barram. Por isso que eu tô vagando desse jeito. Capuz, máscara. Entendi. E quem que pode entrar lá? Somente os guardas podem entrar? Ultimamente, é basicamente eles. Eu não sei o que tá acontecendo lá dentro, pra ser sincero. Então, assim, a gente descobre, a gente já consegue pegar as informações, e a gente já tem algum rumo, porque muito provavelmente nessas anotações a gente vai ter alguma coisa, vai ter pessoas, vai ter nomes ali, talvez, que vão dar um norte melhor. É melhor do que chegar lá no guarda e chegar lá e o cara falar, ah, então, ele era um guarda sim, mas é isso. Entendeu? Se eu puder fazer um pedido extra também nessa missão de vocês... Pode falar. Se vocês descobrirem que esse outro nobre que trabalha comigo... Vou pegar o nome pra ele não ficar se chamando de outro nobre, né? Cara, eu tô pensando o nome pra ele. Vamos chamá-lo de... Alô, vocês me escutam? Opa! Aê! Opa! Deus do céu! Vamos chamá-lo de Radan. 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 Se vocês encontrarem que esse outro nobre, o Radan, está envolvido com esse problema de vocês, vocês poderiam eliminar ele pra mim? Daí vai... Então... Ok, por quanto? Vai ter que pagar mais, porque... Bom, aí por ele vai... eu pago 1000 tibares pra vocês. Olha, eu... Vamos lá. Já que você tá falando de assassinato, eu vou me meter nessa parte. Uhum. Estamos falando de um nobre, né? Nobre corrupto. Um nobre corrupto, mas é um nobre, certo? Certo. Enquanto ele vai falando isso de nobre, eu começo a olhar pro cara. Então, se um nobre for morto, isso vai chamar a atenção. Quem garante que a gente não vai... o crime dele. Ah, então não é só uma questão...
Não é só uma questão de assassinar, é uma questão também de provar que o cara cometeu um crime. Como eu disse, então, se vocês provarem que ele está envolvido com isso, vocês vão ter as provas. É, o que a gente pode combinar é o seguinte: a gente só vai matar se a gente tiver provas. Porque exatamente, se, é isso que eu tô se a gente matar e não tiver provas, a gente tá fudido. É isso que eu tô pedindo. Se vocês conseguirem provar, não pode então só beleza. Matar. Ah, tá. É. Eu achei que você queria que a gente só matasse. E fique tranquilo quanto a vocês acabarem respondendo isso pra nossa justiça, porque, como eu falei aqui no castelo. É, atualmente quem fica cuidando dessas partes é os nobres locais, né? E no caso só tem eu e ele, no momento. E se ele morrer, eu não vou fazer nada pra vocês, porque não é do meu interesse, né? Eu só quero realmente o melhor para nossas ilhas. Eu acho que você tá querendo ser o rei. Por que, que eu ia querer ser o rei se a gente já tem dois imperadores? Na verdade tem um. Eu tô tentando salvar o outro. Matando um nobre. O nobre não tem nada a ver com ele, eu acho. Me tira uma dúvida, a mestra tá aí ainda? Ela tá do outro lado da mesa, na outra mesa. Então ela não escuta... Ah, tá, desculpa. Eu olho pra ele e falo assim, tá, eu aceito fazer isso aí, mas você vai ter que me dar uma prova por escrito disso aí. Que, infelizmente, só palavra... Hã? Que não vai acontecer nada com você? Com o meu grupo. Tudo bem, ele tira um papel da bolsa assim, começa a escrever na hora lá. Documento. Tá, então pronto, pessoal. Okay. A gente não tem mais o que perder aqui, então. Tá, vamos então atrás. Nessa sala secreta, então talvez tenha mais informações. Só vai ser realmente difícil de entrar lá, porém. quando eu falo que você é difícil de entrar, eu olho na hora pro lagarto ali e pro furro. Só vai ser mais difícil de entrar lá. Acho que a gente consegue. É, então beleza. Eu quanto à né? recompensa dessa missão do Imperador, se vocês conseguirem salvar eles, eu deixo vocês escolherem alguns presentinhos da nossa sala do tesouro. Tem mais algumas coisas lá dentro. Interessante. Além, obviamente, do pagamento, que eu estou disposto a pagar 3 mil. Se vocês recuperarem ele. Ok, interessante. Acabei esquecendo de perguntar até disso. É, mas beleza, então a gente vai partir já direto pro templo, ou eu olho assim pro resto e falo, ou se tinha algum outro lugar pra ter que achar melhor pra investigar isso. Eu acho, mas se for ter alguma coisa, seria lá na biblioteca, no arquivo. Que arquivo? No arquivo ou no, na sala do cara? No arquivo secreto lá do cara. Então... Eu sei que o cara termina de escrever o documento ali, ele enrola ali, pega uma paradinha na bolsa dele, aquela vela, né, derretida, coloca assim na marcação e marca o envelope e ele estende pra você, Eto. Tá bom. Beleza. A gente ganhou pro seu outro amigo a autorização pra vocês conseguirem entrar no Templo dos Dragões. E aqui está o documento provando que vocês têm meu aval aí. É, caso aconteça alguma coisa com vocês, algum guardião te prender vocês sem nenhum motivo. Beleza, guarda comigo. Só Leandro, o que que tem nesse papel assim? É tipo um carimbo oficial ou o quê? É, ele colocou um carimbo do selo lá. Provavelmente imagina que seja tipo um cinete, do sabe? Símbolo do castelo, sabe? Ah, tá, não, perfeito. Ok. É, um cinetezinho. Porque se só for escrito tipo, olá, eu sou fulano e pedi... Não, tem um emblema do nobre do castelo. Ah, né? Beleza. A galera vai saber o que é isso, imagina. Perfeito, então. Eu sei se vai comandar... O peso de cada item dos talismãs do jarro, pra colocar na ficha aqui, por favor. Talismã do quê? Os talismãs e o jarro. Não, o talismã não pesa nada, o jarro você pode colocar uns 2,5. Ok. Eu entendi os talismãs do japa. Falei, por que o japa? Eu também. Bom, então a gente tem que ir pra algum lugar. Pra onde é que vocês preferem antes? Primeiro pro arquivo, né, gente? É, vamos pro arquivo, então. Lá talvez já acho que é uma coisa mais fácil, ou alguma dica. Uhum. Talvez lá, então, vamos lá procurar então, também no arquivo, informação sobre o castelo. Talvez passagens secretas, você quer ir pra cá? Ah, é, o arquivo é aqui, né? Acho que é aqui que o Boris tá falando, né? É aqui que... Ele tá falando do castelo. O arquivo onde o nome tá, guardava coisa, lá no castelo. Ah, é a sala do tesouro. Tá. Ele já quer invadir o bagulho. É. Bom, mas rapidão, o Boris, foi você que foi ali pra biblioteca aqui do templo. É templo não, como chama esse lugar aqui? É o Monastério dos Monges. Monastério.
Lá você viu alguma coisa, informações sobre o castelo? Porque por isso veio agora na minha cabeça, talvez tenha, não sei, alguma coisa sobre o castelo. Eu sei mais sobre a cultura, costume. Tá. Ó, faz o seguinte, então, eu termino de comer, tipo, pego minha comida rapidão. Eu falo, ó, termino de comer, se preparem então pra viagem, eu vou ali então na biblioteca só ver se eu acho alguma coisa sobre o castelo. Ô, Sully. Diga. Vê se acha um mapa lá perdido ou alguma coisa parecida. Mapa. Beleza. Pessoal, então, tem um mapa. Mapa do castelo? Não, a gente tem o mapa da região. Ah, né? Da ilha? Das ilhas, né? Você vai procurar, eu pego meu prato, meu copo e vou junto. Beleza. Cuidado, você começa a sair com o prato e o copo, você vê que a mestre olha pra você. Fala assim, você pode terminar de comer na mesa, por favor? Aí eu volto e como. Antes que eu... A hora de nível. Eu uso uma bomba relógio, tô num lado. Eu não vou falar nada, porque nesse momento eu tô com a pouco entupida de comida, porque pra não ir levando comida pra lá, eu enfio tudo na boca. Eu termino eu faço aquela técnica. Enfio tudo na boca e viro o copo junto de bebida pra amanhecer. Vou lá ajudar na busca. Beleza. O cara fica ali junto com a gente, Zango? Ele sai daí? Ele tá literalmente comendo o café dele. Ele tava comendo quando vocês chamaram ele, né? Leandro, quem é esse cara aqui? É só um monge, cara, ou é alguém, tipo, algum bibliotecário? É um monge, tá estudando aí. Ah, tá. Beleza. Não, então não vou atrapalhar ele. Tá, o que a gente faz pra procurar aqui? Eu queria informações primeiramente sobre castelo. Cara, você faz uma investigação aí, rapidinho. Tá. Investigação e com bônus de ajuda. Ajudando a procurar. Tá. Nossa, 28, porra. Assim. Cara, você não demora muito pra achar ali, você vê que tá bem categorizado os livros até. Você encontra ali a história assim da construção do Castelo dos Céus lá. Ok. O que você quer saber dele? Então, eu queria saber a primeira história dele. Um pouquinho melhor ali do porquê ele foi criado, quando ele foi criado, a época, talvez. Sobre reformas que fizeram nele, esse tipo de coisa, assim. Bom, você consegue encontrar o motivo dele ter se criado, que essa região, por ser uma região com muita montanha, né, teve muitas criaturas aí, voadoras, que ficam vagando pelo reino ainda, e eles precisavam de um bastião, de uma proteção para os moradores, e não se refugiar em caso de grande ataque aéreo, ou realmente só precisar se esconder das criaturas enquanto o ataque está passando. E eles fizeram essa fortaleza especializada em brigar com criaturas voadoras, pra conseguir se defender depois que as ilhas se ergueram. E das criaturas. O que mais você queria saber? Reformas. Né? Cara, reformas você vê que é só realmente reparo nas torres, assim, criação de balistas nas muralhas pra acertar essas criaturas. Você não vê nenhuma menção assim de passar em secreto além do tipo, uma rota de fuga, caso seja necessário, na parte interior. Ok. E a sala do tesouro, tem alguma menção sobre ela? Nada que você veja assim claramente, falando, não tem inventário dela aí, às vezes de procurar. Ah, não, eu queria pelo menos se as pessoas sabem sobre a existência dela. Ele tem informando o que tem em cada quarto, né, dá um por cima assim. Só deixa eu abrir aqui pra te falar com precisão. É porque, tipo assim, o cara falou que é uma sala meio secreta, entendeu? Uhum. Então... Você vê que tem a menção uma sala do tesouro, não fala que é onde o cara guarda as anotações que ele te falou ali, essa parte que você vai falar. Uhum. Tem uma área de inventário, que você vê que é onde é guardado as roupas dos nobres, a armadura dos guardas e tal. Tem uma região que é tipo aquele relógio pra você ver as estrelas, não sei como é o nome, enfim, tem um negócio desse aí, que é monitorado por astromantes do local. Tem a sala do conselho, onde tá escrito aí que fica os nobres ali responsáveis das determinadas regiões ali das ilhas, que conversa sobre assuntos diversos ali pra resolver algum problema específico. Tem as cozinhas, normal, tem os quartos dos guardas, tem aquela sala das tumbas que vocês já escutaram, que tem o registro de todos os antigos capitães da guarda. Tem também uma biblioteca, tem uma forja ali, um inventário de armas, né, uma mini forja. Tem uma sala de espera, caso você esteja indo visitar ali e tem que esperar um pouquinho. Tem uma mini prisão ali, se você for necessário pra alguma coisa. Tem uma sala de execução, onde é mencionado que é um buraco que vai estritamente do topo dessa rocha flutuante pra parte de baixo, uma linha reta. Então ninguém mata o cara. É tipo, imagina aquele ninho da águia do Game of Thrones, que a prisão os caras jogam pro buraco e atravessa.
Ok. Tem uma dessa. Então tem um buraco ali, tem um menino da água. É a chamada sala de execução, tá aí. Aí também tem um inventário de comida, que fica do lado da cozinha, e tem umas fontes termais ali pra quem quiser se banhar. Basicamente, é isso. As fontes termais. Então, as fontes termais é água natural? Como que é? Porque é água, é água quente, é água natural quente. Então, pra tomar banho ali. Isso aí é, vem de algo, de algum encanamento, vai pra algum lugar? Porque eu penso em um jeito de invadir pelo esgoto. Uhum. Será que rolaria? É, aparentemente não vem pelo esgoto assim. Você imagina que seja uma parada meio realmente mágica ali, a origem dela. Okay. Não tem um caminho de esgoto sinistro. Tem um quê? Desculpa, sinistro? Não tem um caminho de esgoto sinistro pra você invadir. Deus. Ok, bom, pelo menos o ninho da águia ali já ajuda que se a gente tipo, conseguir de alguma forma entrar, dá pra entrar por baixo, talvez, sei lá. Mas ok. Legal. Aí quanto a entrar, você lembra que tem as torres que o cara mencionou, você pode entrar por ali. É, não, mas as torres eu imagino que tem a guarda, tem lá, a gente vai ter que ficar prestando umas declarações. É, depende. Declarações. A gente pode, talvez, então, pedir. Porque, Leandro, rapidão, só pra ver se entendi. O Verne pediu pra gente fazer isso, investigar. Porém, a gente tá realmente ali oficialmente investigando. Então, o que ele explicou pra você é que ele não tá deixando entrar quem não foi chamado pelo aquele nobre que ele tá precisando investigar. Então, obviamente, quando vocês chegarem perto, você imagina que os guardas vão deixar vocês, tentar prender. Exato, assim. É por isso que eu falei, a torre, tudo bem, tipo, a torre é o jeito oficial ali, porém, eu imagino que tem a guarda, tem a gente ali, vai ficar difícil. A menos que a gente meta uma lábia muito foda, ou talvez uma declaração do Verne. Você imagina, assim, pelo que você sabe da história, que a declaração dele vai ser meio inútil, porque os caras têm ordem pra seguir justamente contra ele. Então, assim, dando um geral pra todo mundo, velho, como essa missão que a gente explicou pra vocês, é realmente uma coisa que vocês vão ter que abrir caminho, tá ligado? Vocês não precisam necessariamente matar todo mundo, né, obviamente, mas vão ter que abrir caminho pra chegar lá. Não seja furtivo fácil. Ou... Aí vocês que mandam. Ou mata todo mundo. É. Tem um projeto do castelo, uma planta? Tem uma planta. Lá no finalzinho vocês vêem a planta. É, e mapa também de lá alguma coisa, a gente acha? Tem a planta. Essa é a planta. É a planta que eu... Ah, tá. Nicolas não, mas... entendeu. Não, mas o mapa da região, digo assim, tipo, florestas ao redor, essas coisas assim, fala alguma coisa? Também, esse olho tem uma grande floresta na parte de trás dele, meio que circundando assim o castelo, e na frente dele, assim, você vê que é tudo planície, né? Arbustos. Deixa eu abrir pra vocês verem, eu tenho que colocar um mapa, peraí. Beleza. Ô, rapidão, já volto aí, deixa eu só tirar a blusa aqui. Tá. Tire a blusa, rapaz. Vai, Lolo. Aí, Lolo. Sim, não é esse mapa, calma. Mano, então os caras até agora não fizeram obra aqui. É o mapa de transição no sangue. É. Mano do céu. É pra ele lembrar da sala de tortura ali. Aqui. Esse é o layout. Que tá esse no final do livro. Obviamente não tem os objetos, mas pela descrição tá tipo escrito no nome. Assim, por exemplo, aqui, sala do tesouro, inventário. É, Abdão, Leandro, a gente sabe se eu posso levar esse negócio e botar na mochila aqui? Cara, você não sabe. Eu vou... Tem um monge ali, não tem? Uhum. Eu vou falar, oi, você? Sim, pois não? Você trabalha aqui de alguma forma ou você é um aluno? É, minha roupa me entregou, né? Sou aluno. Você sabe se a gente pode levar os livros e devolver depois pra ele emprestado? Olha, eu acredito que não tem nenhum problema, quanto que você traga ele inteiro. Ok. Obrigado. Aí eu olho assim, você acha melhor a gente levar esses livros aqui pra gente se precisar consultar o meu caminho? Não, vamos pedir pra mestre, antes de você fazer qualquer coisa. Mas o aluno ali falou que tá de boa. Eu acho melhor... eu não tô lá. Você não tá lá? Desgraça. O cara tá comendo ali, e de repente ali. Eu acho que... Pô, de batata. Você viu o que ela fez comigo em tapa? Tá bom, a gente conversa lá. Mas beleza, bom, eu pego esses livros, eu separo ele assim, deixa eu. Eu vou mandar esse mapa no Discord, preciso precisar printar aí. Tá. Esse daqui é a sala do tesouro? Peraí que eu não tô vendo que eu tô mandando no Discord. Eu já printei umas 30 vezes. É a sala que tem os baúzinhos aí, mano.
Mandei aí no então, RPG é. Olho do Furacão. Não, tá é. Só um segundo que o meu jogo crashou. Tá? Minimizou. Olha. Posso rodar um teste de inteligência pra ver quão bom faria um plano? Nossa, não, é inteligência sua, não é não? É, cara, você, sua inteligência você que determina, velho. É plano, não, assim. Não vou pedir teste pra isso, não. Eu vou... O máximo que você pode tentar fazer é se você tiver um teste de guerra, fazer ele pra ajudar a aumentar a nossa furtividade ou alguma coisa que a gente for fazer pra invadir isso aí. É, nem vou pedir isso não, só usa a imaginação, velho. Vai lá. É, eu. Sune. Contanto que obviamente esteja dentro do seu conhecimento de personagem. Vamos. É, com projeto. Vamos reunir o grupo e sair daqui pra gente poder conversar. Beleza. Só antes do caminho, ô Leandro, eu achei alguma coisa falando sobre a guarda da guarda real, assim, a guarda do coisa lá, que é o seu nome? Guarda. Cadê? Naquele livro específico que você pegou, só fala do castelo mesmo. É, mas enquanto eu procurava o livro, eu achei alguma coisa falando sobre a guarda? Ou 28? É, que você não procurou nada sobre a guarda, você foi direto pra coisa do castelo, você falou. Foi assim, tipo. Então, mas imagina assim, por exemplo, eu vou procurar, eu falei tipo, deixa eu ver isso daqui. Não. Cara, você tirou 28, ó, é literalmente, vou procurar, achei. Pegou. Porra, você foi com a mão, o livro voou pra sua mão. É tipo isso. Eu vou olhar ali então se eu acho alguma coisa de aguardo. Falou, ô Boris, faz o seguinte, então, vai lá perguntar se a gente pode levar as coisas. Chama o pessoal e a gente. Enquanto isso, eu vou procurar alguma coisa sobre a guarda pra ver se eu acho alguma coisa sobre os samurais, alguma coisa assim, enquanto você vai lá conversar. Aí eu. Tá, só vou deixar o livro aqui na mesa e ir lá perguntar. Deixa o livro assim no canto, isolado, de uma forma que não consiga embolar nele. Ok, tá bom. Outra investigação, Leandro? Vamos ver, só pra ver se você acha o livro fácil. Você vai também. Ok, você demora um pouquinho mais pra achar, mas você encontra ali o livro, o título: A História Incrível sobre a Guarda Real e o Duplo Seu Palácio. Pronto. Ok. A história dos feitos incríveis da Guarda Incrível. Tem uma coisa sobre. Eu penso em história deles e treinamento. Cara, treinamento você consegue enxergar aí na descrição. Que eles são muito focados em manter a formação, então eles têm alguma espécie de expertise nesse assunto, que quando eles lutam parado, eles ganham uns bônus na luta. Uhum. Os focos de arma deles é a besta pesada, a padronização deles, a espada longa, que eles também usam, uma armadura de placas, que eles também usam, e também tem a menção dos cavaleiros lá que o Boris já encontrou, que você também já viu, que são os Cavaleiros de Longman, que montam aqueles cavalos dragões lá. E basicamente é isso que você encontra, velho. Aí tem algumas histórias de algumas defesas que eles fizeram, que eles mataram uma serpes, brigaram com o basilisco, a história de como eles domaram os Longmans depois de muito sacrifício. Coisa bem... Você nem sabe se é verdade. Você como bardo, você lê aquilo e fala, meu, eu tô inventando algumas coisas com certeza. Então, mas assim, por exemplo, esse nosso samurai que a gente tá procurando, que tipo de conhecimento ele teria de praxe, assim, já que os que normalmente tem, o pessoal? Porque eu imagino assim, talvez a motivação dele, talvez os recursos que ele vai usar, tipo, fora na luta contra a gente, mas que ele tá usando pra fazer toda essa merda, pode ter a ver com o treinamento dele, saca? Cara, essa informação você não encontra nesse livro, não fala dos capitães da guarda, só um geralzão da guarda mesmo. E também, pelo que você sabe desse samurai, por ele ter sido mestre da Guilda dos Espadachins, provavelmente essa informação estaria lá. Mais detalhada de como que ele era o estilo de luta dele, tá ligado? Ah, então no outro lugar lá. É, aí você não vai encontrar mesmo, não. Ok. Bom, beleza. Vou deixar anotado aqui então, já falo com o pessoal lá. E sobre a história dos guardas, eles imaginam que seja uma coisa padrão lá. Foram criados muito tempo pra proteger e tudo mais. É, você vê que tem o método de alistamento, não é alistamento obrigatório, mas como a cultura que que o Boris leu mais cedo, né? Eles têm essa cultura de ter esse espírito de querer lutar, se defender desde cedo. Então eles são super incentivados a se juntar à guarda, não obrigados. Então eles têm uma disciplina fervorosa, por isso que eles estão seguindo a ordem à risca lá que o Varney falou pra vocês. Beleza. E é isso, aí eu pego isso daí e o Boris nesse momento, enquanto tava lendo, ele já voltou? Não sei, Boris? Não, isso daí não, é um gancho tava esperando pra fazer o que ele falou que ele fez. Fala aí, Boris.
Mestre, poderíamos pegar uns livros da biblioteca emprestado para fazer, para levar com a gente para depois devolver? Claro, quem que vai retirar? Você mesmo? O Sune. Tá, tem alguém lá na biblioteca quando vocês foram lá? Tem um monge. Só pede pra ele anotar o livro que vocês estão retirando pra mim, por favor, e o nome de vocês. Ok. Eu viro e agradeço e começo a sair e aproveito e falo. Senhores, o Sune tá chamando todo mundo lá na biblioteca. Começo indo. Tá bom. E vou indo. E vou pra lá. Ok. Eu levanto e... Quando eu tô saindo daqui, Zang, eu sei que não me parece ser muito... Já que não tem ninguém, o pessoal foi na frente e tudo mais, eu, tipo, tento fazer como se fosse uma reverência pra ela ali, tipo, de agradecimento. Muito obrigado por sua hospitalidade. Você vê que ela dá uma... Tipo, embora ela esteja sentada com aquele jeito de... Em cima do joelho, né? Você vê que ela dá, tipo, uma mini reverência também. Ela disponha. Faz um nobreza pra ver se ele faz. Às o... Às vezes eu esqueço que o cara é nobre. É. Então... Aí, eu só saio e esbarro no cara sem querer aqui. Esbata uma voadora sem querer. Uhum, enfio a lança num outro e venho pra cá. Que isso? Na verdade, eu não sei onde é que é o negócio, cara. Eu acho que eu acho que eu sei que eles vieram pra cá, acho que não deu tempo. Você viu eles saindo, mas todo mundo veio por aqui. Tá. Eles foram por ali? É. Você viu, eles passaram por aqui. Tá. Talvez tenha ido do Vortex, cara. Do Vortex aí. Ah, cara, oi. Onde é que é a biblioteca? Ah, é só você entrar nessa. Aqui na direita aqui e desce retinho. Tá bom, valeu. Nada. Bom treino aí. Eu faço tipo aqueles negócios, tipo, de um cara com musculaçãozinha assim, vai lá, vamos. Né? Tipo, incentivando o cara. E eu venho aqui. Você chega e tá, Renka, aí o monge, tipo, tá falando aí pra eles. Nossa, eu nunca vi tanta gente nesse lugar, velho. Eu me escoro aqui. Eu pego o livro que eu já tinha separado. Sune, achou algum outro que seria importante a gente pegar? Aqui, ó. Eu mostro assim, aponto. Ó, eles aqui tem da guarda deles. Eu acho que a gente não precisa levar. Porém, tem uma coisa falando sobre o estilo aí de treinamento deles. E parece que eles têm uma especialidade em lutar parado. Então, talvez, quando a gente for enfrentar lá... Peraí. Eu chego bem pertinho dele e falo no ouvido dele. Tu vai realmente falar que tá pesquisando sobre como a guarda treina na frente do monge? Eu já ia chegar aí, mas é bom que você falou. Então, quando você começa a falar isso, o monge fala... O que você tá procurando exatamente? Na verdade é que eu admiro bastante alguns guardas, o castelo, a história e tudo mais. Eu acabei me deparando aqui. E aí, como eu, apesar de ter com um arco aqui, eu acho muito interessante essa luta corpo a corpo. E aí eu acho bem interessante. Tá, eu até entenderia se você tivesse aqui sozinho igual você tava pra ler sobre isso. Porém, pelo visto vocês estão todos juntos, né? Sim. É que a gente, na verdade, tá partindo agora. Cinco fãs, acho difícil acreditar. Ah, não, é só eu mesmo que admiro, eles eu ali. Falo, foi outra coisa, cara. Eu sou curioso pela arquitetura, costumes, já que eu já viajei bastante no meu tempo de serviço em barcos. Acabei adquirindo um gosto por arquitetura. Enquanto ele tá falando ali... mostrar o que eu tinha achado aqui sobre a arquitetura das ilhas. Zang, eu meio que percebendo que o bagulho vai degringolar ali, que tá dando, tá dando uma parada meio errada ali. Eu falo, eu tipo dou uma cutucada nele assim de ombro, eu falo assim, cara, nem ligue. Tipo, enquanto ele tá falando mesmo, tipo, eu tento chamar a atenção dele, enquanto ele tá falando, eu falo, cara, nem ligue, eu não sei nem o que eu tô fazendo aqui. E eles procuram umas coisas aleatórias, eu vou usar um diplomacia. Tá? É, daí, tipo, eu falo, eles procuram umas coisas aleatórias, cara, eu não sei nem o que eu tô fazendo aqui. E tipo, eu tô meio que escorado na parede, que nem eu falei, né? Eu tava escorado aqui. Sim. Eu vou usar um diplomacia. E vamos ver o que vai rolar. Nossa, eu posso também fazer uma enganação pra ver se a história ali que eu falei de coisa. É, só pra dar uma reforçada. Mandei aí. Mandei meu diplomacia. Eu não usei mais nada ali. Acho que o meu ouvinte tá caiu de novo. De bônus. 18, tá. Faz aí o seu enganação também, Sully. Ok. Ah, sua história, você vê que deu uma colada que ele tava comprando, depois o Cartwork falou isso. Não é nem questão de me importar, eu tô perguntando mais porque... Pra ver se eu consigo ajudar vocês, né?
Às vezes vocês estão procurando um volume aí, não sabe o que vocês querem achar. Às vezes o volume não tá aqui, mas eu já li em algum lugar. Na verdade, eu tenho uma curiosidade. Os guardas, quando começam a aumentar de patente, sabe, aqueles mais poderosos e tals, é um treinamento diferente que eles têm? Você sabe de alguma coisa sobre isso? Porque eu saiba, o guarda lá só tem dois níveis. Na verdade, três, se a gente considerar os montados. Que é a milícia, que provavelmente vocês viram na vila lá embaixo. E depois vem os guardas de Jade. Quem são esses Jade? Esses são esses aqui que você tava falando aí de lutar parado. Ah, tá. E são os que montam nas criaturas voadoras também. Entendi. Então foi eles que me salvaram naquele dia à noite. Exato. É. Entendi. Tem uma variação da guarda, mas essa realmente faz muito tempo que eu não vejo. Que são os guardas do dragão celestial. Esses eu não vejo faz tempo. Como eles são? São tipo samurais? Não, eles usam uma arma bem parecida com o amigo de vocês, que ele aponta pelo Kartor. Lanças. Ok, mas eles sumiram tem muito tempo? Eu acho que não existe, mas não sei se a ordem deixou de existir. Mas aqui realmente eu não vejo um faz anos. Tá. Perfeito. Provavelmente desde quando ergueu as ilhas, isso? Não sei confirmar essa história pra você. Como o nome é bem sugestivo, né? Eu imagino que eles fazem a guarda do templo. Fato. Bom, interessante. Então a gente vai continuar nossas pesquisas aí. E quem sabe um dia a gente consegue chegar no nível deles, né? E aí eu já vou meio que pegando os livros assim, meio que já saindo, né? Tá, é só isso? Não precisa de mais nada? Eu já tinha separado. Aí eu falo, a mestre pediu pra você anotar esse livro, porque eu tô retirando esse livro daqui. Ah, você pode me dar os livros aí, rapidinho? Eu pego assim. Ele vem aqui pra mesa anotar. Pega um papel ali e começa a anotar. Qual que é o nome de você? Desculpa. Pode deixar no nome do Sully. Ou do Boris, já conversando com ele já. Sully e Boris, certo. Isso. Ok, só não, por favor, preservem o livro, tá? A mestre vai ficar bem brava se vocês trouxerem danificado. Ok. Eu baixo um pouquinho o cuchinho seu. Só pra saber, o que acontece se a gente, sabe, acontecer alguma coisa com o livro? Então, acho que... não sei te dizer, sinceramente, cara. Eu realmente queria poder te responder isso, mas nem eu sei. E eu já treinei com ela. Deixa eu tirar uma dúvida contigo. Você seria tecnicamente um bibliotecário, seria isso? Uma pessoa que... Eu gosto bastante dos livros, não necessariamente sou um bibliotecário. Aqui todo mundo tem acesso livre, essa parte aqui. Mas todos somos responsáveis. Mas você é uma pessoa que pode se dizer conhecedora daqui? Do local, do território? Ah, acredito que sim, eu li bastante coisa sobre aqui. Ah, a gente tava falando com a sua mestre de porventura, surgiu um nome de um antigo samurai. Uhum. Uma coisa do tipo, porque parece que ele foi um comandante. O nome dele parece que era... Ging, alguma coisa do tipo. Já ouviu falar alguma coisa dele? Já ouvi, sim. Já ouvi. Faz séculos, né, que ele foi capitão da guarda. O que você quer saber dele, exatamente? Eu queria saber que, tipo, parece que ele teve uma grande ascendência. Foi alguém muito popular, muito famoso, mas em algum determinado momento ele decaiu. Não entendi muito bem essa parte da história. Então, na parte que ele tava no esplendor dele, ele era conhecido por ser um dos únicos samurais que tinha o dom de conseguir lutar com duas lâminas ao mesmo tempo, com uma precisão, se tivesse com uma só. Ele consegue defletir e acertar um ataque como uma precisão assim que dá nem pra você calcular a velocidade dele. É uma coisa realmente absurda. E ele também desenvolveu uma técnica, que eu acho que aí começou a entrar a decadência dele, que basicamente ele faz um corte em X com as espadas dele, as chamadas de muramassas, a espada dele. E quando ele faz esse corte em X, não necessariamente o corte afeta seu corpo, mas se você tiver a mente fraca, você sente a sua alma saindo do corpo momentaneamente. E você fica meio atordoado pelo que os livros descrevem. Então ele começou a usar magia negra, foi isso? Acredito que tenha sido o caso, sim. Mas os livros dizem o que aconteceu com ele? Ele morreu de velhice? Aparentemente morreu em combate. Entendi. Ok, só isso mesmo. Obrigado, agradeço o seu belo conhecimento. Nada, precisando estamos aí. Muito obrigado. Enfim, tá aqui os livros.
Eu vou guardar a nota de vocês lá no nosso inventário, só pra saber quem que levou, caso alguém pergunte. Ok. Aí obrigado. Ele vai sair andando aqui. Ok. Aí, bom, gente, vamos saindo pra... Vamos saindo então. Pra ficar um lugar mais isolado. É, oi. Enquanto tô aqui fora, eu olho pro lado, olho pro outro e procuro o Robert. Cara, o Robert não tá aí, velho. Fãs número um do cara. Cara, cadê o Robert, velho? Ele não tava com vocês, velho. Ele tava. Ah, é verdade, ele tava. Junto. Desculpa, então. Ele tava no combate Ele tava na taverna com vocês, é verdade. Ele veio tava no combate da ponte até. Aparecendo eu com o gato lá no Divinity. É um bicho protético, eu lembro dele. Eu falo, mano, cadê ele? Eu percebi que ele morreu, tem Robert umas tá três aí, peço perdão. Aí, obrigado. Tá sentado mordendo um matinho na fogueira. Ah, eu tô ali sentado com ele, então, esperando. Eu já vou, eu falo, senhores, vamos indo caminhando e eu vou contando a ideia que eu tive no caminho. Ok, eu tinha a ideia. Vamos andando. Vamos andando, então. É melhor garantir que aqui não tenha... Nem esteja num lugar que ninguém escute. Ok, tá. Bom, a gente vai partir, vamos primeiro pra onde, então? Primeiro pra guarda? Onde é mais perto? É, mapa do Rio. Quer que eu puxe o mapa aqui? Por favor. Por favor. Dado loading? Não é? Leandro, eu sou a favor de você botar esse mapa aí como uma tela de loading mesmo. Mas é? Não, bota, tipo assim, encaixa aí, porque é uma imagem, né? Ah, coloquei um lugar novo aqui, tá assistindo foto de um mercado, tá? Ah, tá. O cara construíram rápido, né? E atualizaram. Eu tava construído, só não tava com a legenda. Caralho, ah, tá. Atualizaram nosso mapa, mano, você é louco, que da hora. Tipo aí, ó. Que magia. Vocês estão aqui. Tá, só um segundo que meu mapa tá em load. Ah, o templo tá lá embaixo, aí, já. A gente nossa, tá o castelo tá longe, hein? É. Ah, mas a gente, pra chegar aqui, foi longe também, né? Aliás, nossa, a gente demorou pra caramba pra chegar aqui e vamos embora. Veio daqui, pra cá. Então, e a gente... E o Zen esqueceu da ponte daqui. Uhum. De novo. É. A gente tem que... Eu acho que daqui é melhor ir direto pro Templo dos Dragões, que é mais perto, né? É, então, vamos porque é mais perto. Eu não sei o que teria lá de útil. Os papéis pra incriminar... Já saímos no vocês estão saindo andando, pelo que eu entendi. É, a gente tá meio... Aliás, quem está conversando com o papel, estaria no castelo, pelo que o cara falou, não no... Vocês estão, acho que imagina, na porta do monastério olhando o mapa, pra onde vocês vão? Aham. É. Tá. Não, vamos pro castelo, já que a gente tem que olhar o... Pra disfarçar, eu falo. Já que a gente tem que olhar no samurai e falaram que tá lá no castelo, vamos pra lá. Eu tive uma ideia que a guarda, o local da guarda é o mesmo local que faz a defesa do castelo, não é isso? Acho que sim, não sei. A gente, já que já estamos fazendo muita coisa errada, a gente poderia pegar algumas armaduras lá na guarda e tentar entrar no castelo. Aí eu falo, então a gente preferem... Ou vocês preferem todo mundo pular muro e pular torre pra ver se entra furtivamente? Porque a gente não vai entrar pela porta da frente. Eu meio que discretamente eu falo, já tive uma ideia. Porém, vamos pra um lugar pra que garanta que ninguém vai escutar. Cara, ninguém tá escutando, vocês estão saindo andando já. Ah. Eu acho que vai ser difícil esconder o meu rabo. Eu abro... Eu abro lá na página que tava o mapa do castelo e falo. Ela começa a apontar. Então, aqui na biblioteca. A gente já tá por aqui. Aponta. Coloca o mapa aí pra eu indicando a rota. Você quer o quê? O mapa dos castelos? É, o mapa do castelo. Cada escada da ponta é uma torre, tá? Uhum. Aí eu meio. Aqui, já que é que você tá apontando no livro, já que é que seria uma entrada,
daria pra Sunny e eu ficar aqui fora, tentar fazer uma distração pra puxar a atenção dos guardas pra fora. Nem que seja com um show, alguma uma apresentaçãozinha besta. Enquanto entra, vem por aqui, por dentro, vira aí pra chegar na... Não, ó, na onde ficam os arquivos. O negócio dele que eu li lá é que tem uma parte que tem, cadê? Um buraco no chão que eles usam, que é a sala de execução aqui. E provavelmente. Talvez a gente consiga entrar por lá, por baixo. É. Ah. A gente chegando lá investiga pra poder ver se esse buraco é muito alto. Dependendo, a gente consiga talvez jogar uma corda e invadir por baixo. Não, então. Como é que esse buraco é no outro, debaixo da ilha? Então, é isso que eu quero ver. Às vezes, dependendo, dá pra fazer alguma coisa. Não sei. Kirei, você tem corda aí? Como foi aquela... Como você usa aquela magia que você usou pra salvar o bastão, a espada, o coisa aí do lagarto? Lembra que você fez o negócio flutuar? Flutuar não, tá caindo devagar. É, mas pra mim, ele, como ele pegou rápido, pra mim parece que flutuou. Kirei? Kirei tá pasmo. Tá pasmo. Ifrit? Kirei? Alô, Ifrit. Tomou gancho. É, chama no Ifrit. Internet deu aquela morrida. Voltou. Ah, voltou. Perguntaram da sua magia de... É, como que você faz a magia de queda suave? Precisa explicar pra galera. É, porque a gente tá pensando em algum jeito de invadir o negócio pelo buraco ali por baixo. Do buraco da sala de execução. Ok. Como posso explicar? Ela só funciona na queda em si. Quando você tocar no chão, ela para. Então, mas... será que funcionaria então a gente, na verdade, contornar, já que é uma ilha? Talvez, dependendo da distância que fica da borda, a gente pode... A gente pula da ilha, e nesse momento você encosta na gente pra gente meio que cair devagar. Eu não preciso encostar vocês pra tirar magia. Ah, é? Então beleza. Então a gente pula ali como se fosse jogar da ilha. E aí a gente... O Cartor que tá olhando aquilo com uma cara de indignado. Eu falo. Eu acho que a estratégia que eu sugeri de nós dois distrair os guardas enquanto os monges stealth tentam entrar, procurar e pegar os arquivos seria uma boa. A magia vai durar até vocês caírem no chão. Vocês sabem que se vocês forem pegos, vocês vão ser levados pra investigação. E dependendo do como eles fizerem a investigação, vocês podem ser sentenciados à morte, né? É, então. É meio complicado, né? A gente se expor, né? Por isso que eu tô falando da gente lá na guarda roubar pelo menos 3 uniformes e, sei lá, o Kirei, que é conhecedor daqui, deve saber alguma gíria ou dialeto que possa dar alguma segurança. A propósito, Kirei, tem fúria na guarda? Repete aí, pô. Repete. Você tem homens tigres na guarda? Tem funfos. A guarda é majoritariamente humana, tá? Só pra explicar. Só humanos. Enquanto a uniforme também, aí, só pra falar, a parte do vestuário que foi do guarda é aqui dentro, tá? É o que? O vestuário dos guardas, que você falou de pegar o uniforme, tá aqui dentro da sala, tá? Você consegue olhar na planta ali, o vestuário do guarda é aqui dentro. Mas é porque eles falaram assim, a gente pode ir na guarda ou a gente pode ir no castelo. Eu pensei que era dois locais diferentes. Não, é o castelo e o templo. Dois lugares. Ah, pera. São lugares diferentes? Sim, meu, o templo é diferente. Sim, o templo é pra baixo. Não, sei. Não, mas ele falou que ele achava que era lugar diferente, você falou que não? Não, beleza, tá bom. São lugares diferentes, é isso que eu tava achando. O templo. É o templo e o castelo, os dois lugares aí. O depósito da guarda é no castelo. Isso. O templo a gente vai pro sul e o castelo, que tem o depósito da guarda, tem esses documentos ali, é lá pro leste. Exatamente. É isso mesmo. Ok, faz o seguinte, então, o que a gente pode fazer, na verdade, é, quando chegarmos lá no castelo, a gente ia ver os guardas e tenta lá e tenta nocautear, talvez até matar, dependendo do caso, ali, dois deles, ou alguns, né?
E a gente rouba a roupa dele na hora. E aí a gente finge, assim, primeiro a gente precisa analisar qual é a rota que eles fazem ali de como chama quando é de patrulha? Patrulha. Exato. Vem, tipo, se tentam ouvir eles de alguma forma e tudo mais pra ver se eles falam alguma coisa, algum código. E aí a gente pega e aí algumas pessoas, ou talvez dependendo do caso, todo mundo pega as roupas, entra. E aí a gente meio que se passa por guardas, entendeu? É um pouco mais arriscado, talvez, porém, talvez, assim, se a gente conseguir não chamar muita atenção, sucesso. O que vocês acham? O que daria pra fazer é a gente atrai os guardas, distrai pega os equipamentos. Aí a gente, eu e o Sully distraindo os verdadeiros enquanto os nossos disfarçados entram. Bom, eu tenho uma coisa vergonhosa que talvez eu possa ajudar, mas eu não gostaria que vocês... Bom, eu posso tentar ajudar de alguma forma. Eu não posso ficar aí atrás furtivamente nem enganação. Eu não me orgulho muito explodir. Disso, mas eu posso tentar deixar todo mundo enjoado. Olha, já que o Kirei falou que não pode fazer atos de traição ou furtivos, e já que o Boris está insistindo tanto na questão de chamativo, por que que o Kirei e o Torek não fazem a parte de chamar a atenção e eu, Torek. O Boris... Eu falei errado? É, Torek. Desculpa, perdão. E eu e o Boris e o Sully tentam entrar furtivamente, mas não, claro, por baixo do buraco, porque eu acho que é suicídio. É que pra mim ali talvez. A gente já falaria na hora, entendeu? Dependendo ali como for. Porque tá, nós já decidimos que vamos pra lá. A gente tem muito tempo no caminho pra ir decidir. Eu pensei nisso também. Bora. Então a gente vai pra lá mesmo. Vamos abandonar a questão do tempo. Aquela, enquanto a gente tava caminhando, a gente já tava. Aí, bom, no tempo vai ter o quê? Se o cara consegue ter acesso lá, quer dizer que ela não tem nenhuma evidência que possa ser útil. Então, não teria porquê tá ir pra lá. Se for, quem esconde um crime, esconde numa área que ninguém pode entrar. Justo. Tá bom, então vamos para o Castelo dos Céus voltar tudo. Só para ponto de, já que eu esqueci essa ponte aqui, eu também esqueci de colocar uma aqui. Você não tem que dar uma volta absurda, não faz sentido não ter ponte aí. Aham. Uhum. Enquanto eu tô indo, Zang, eu quero pedir emprestado o livro que os meninos pegaram sobre a guarda e ficar lendo até o caminho, porque eu quero meio que pegar pontos-chave da história e gírias ou tratamentos dos guardas. Uhum. Beleza. Bom, vocês estimam, dado a viagem que vocês vão fazer, né, vindo por aqui, no caso da ponte que eu falei aqui, se eu te colocar, vai dar aproximadamente assim, uns 3 a 4 dias pra vocês irem andando, sem transporte. Qual transporte tem opção? É, aí onde vocês estão, nenhuma. Então, sem transporte. Pergunta, onde teria o ponto de balão mais próximo daqui? Até tem um aqui. O cara falou que podia descer um perto do monastério, né? Um perto da taverna e um perto do castelo. Aham. E perto da forte também, esqueci. Será que não seria pra acelerar a viagem pegar um balão do monastério pro castelo? Eu não sei quanto que deve custar. Vamos pro... É caminho passar nessa parada do monastério. Caminho do quê? Pra gente pegar o balão, castelo. A estação de balão é passar perto no ponto. Sim, perto. No ponto de ônibus. Tem ponto aquelas plataformas na beiradinha da pedra, assim, igual do outro lugar. Tá, a gente vai até uma plataforma dessa ver o preço pra ir até o castelo. Vocês estimam lá que pro castelo, por ser um ponto mais famoso, assim, eles cobram 100. Que é um ponto que a galera vai com frequência, eles não cobram muito caro. Não dá não, time. Eu também não dá. Não dá não, tá super faturado esse negócio. PT está falida. Ah, o barco tá rico lá. O barco... O problema é que o barco tá milionário. Então... Tá, vamos andando mesmo, só vamos ter que ir caçando no meio do caminho. Porque... Inclusive, né, muito importante quando vocês estão andando aí, o Robert pergunta. Qual que é o destino, gente? Eu não entendi muito bem ainda. Ah, a gente vai
Então, Robert. A gente precisa umas coisas aí, cara. A gente precisa que vamos fazer o seguinte, gente. Vamos andando pro castelo, tá bom? E a gente conta, pode ser? Eu olho pra ele e falo assim: a gente precisa que tu faça uma confusão junto com o Kirei e o Tartoric em frente ao castelo, só isso. Certo, confusão na frente do quê? O quê? Como assim? Ah. Então. Ali no castelo ali dos céus. Você quer ir preso? Por que você quer fazer isso? Não, eu não quero ir preso. Mas é porque tá acontecendo umas coisas aí que diz que... Bom, você tá com a gente, acho que a gente pode falar, né? Parece que teve um desses reis dragão aí, imperador dragão, que foi sequestrado. Fala baixo. E, bom, eu olho pro lado, a gente tá no meio do caminho, não tem ninguém do lado. A gente tá andando já, né? É verdade. Eu achei que a gente falou. Aí parece que tem um traidor dentro. Cara, vocês vão conversando no primeiro dia, dando um resuminho pro Robert do que tá acontecendo, né? A gente vai concordando com tudo. Durante o caminho que vocês estão meio que chegando aqui nessa parte aqui, vocês notam que na estrada assim, tem uma caravana assim, tombada. Um cara tentando consertar a roda dela ali. Uhum. Tá bom. Continuamos indo pra em direção. Pra quer ajudar o cara? É. Não querem saquear o cara? Ô, louco. O Ladino sou eu e tu fala isso. Como é que é? Saquear o cara? Eu chego perto do senhor e falo: perdão, posso ajudar? Opa, eu tô com probleminha, precisava levantar a carroça, mas eu não consigo sozinho. Ô, Cartora, que ajuda aqui, vem. Aí eu vou junto ali e chamo o Cartora aqui pra ajudar, pra levantar. Eu vou ajudar o homem. É, segura. Aí ele pega a roda e começa a encaixar rapidinho. Uhum. Aí, pode soltar, acho que deu. Certo, soltamos. Tombei aqui na pedra, velho, não vi. Caramba, quase não consigo voltar pra casa. Sua casa é pra onde? Ah, eu tô indo ali pra direção do monastério, a casinha que fica ali perto. Ah, tá. A gente, só pra confirmar, a gente tá vindo do monastério, né? Claro, né? Meu Deus do céu, cara. Que isso, esse cara tá muito perdido, velho. E vocês estão indo pra onde? A gente tá indo. Nós estamos conhecendo essa região, na verdade. É, pra mim também, pelos problemas, eles têm, tipo, umas 15 moedas, assim. Não precisa, acho que. Não, é isso. Eu não conseguiria voltar sem vocês. Ok. Eu pego. Eu olho pro senhor. Perdão, qual é o nome do senhor? Nossa, cara, você é outro também. José. José, clássico, José. Sou José, prazer. Ele falou José. José. Ok, seu José. Pois siga seu caminho e vá em paz. Mas vocês também, boa sorte aí na viagem de vocês. Cuidado, hein? Com o quê? Ah, nunca se sabe. Ok. Eu quero uma intuição desse velho aí, vou meter a faca nele. Faz aí, intuição. Com certeza, intuição. É um negócio de RPG, é sense mode em qualquer NPC. Cara, vocês não pegam nenhuma intenção maligna, vocês realmente vê que ele tá só realmente querendo que vocês fiquem em paz, né? Só queria falar agora aqui que já vou revelar toda a história do Leandro, tá bom? Isso deve ser um plot twist, que esse daí é o nosso vilão, esse daí é o samurai encarnado em outro corpo, deve e aí ele tá investigando a gente. É isso. Já assisti esse filme, Leandro, várias vezes. Enfim, depois desse encontro aí, vocês imaginam que vão ter que acampar aí durante a noite pra descansar. Eu peço pro Robert, se ele quiser ajuda, eu posso tentar ajudar a caçar, mas a gente vai precisar provavelmente de comida. Eu falei, nessa região aqui eu não sei exatamente o que a gente pode caçar, né? Não tô vendo muitos animais aqui terrestres andando pra cá. Existem alguns bichos silvestres aí, são bem raros. Pode achar frutas aqui. Eu falo, senhores, eu só recomendo a gente ter um pouquinho de cuidado. Eu lembrei do meu encontro com as criaturas que saem do chão daqui. Se quiserem, podemos tentar atrair algumas delas. Mas quando vocês montam acampamento, o Robert e o Cartor então saem pra procurar comida. Uhum. E vocês encontram algumas árvores frutíferas lá, aquelas frutinhas igual do monastério que eu expliquei lá pro Sully. E junto o suficiente ali pra uma janta pra todo mundo ali, né? Boa, time, boa.
Boa. No caso, considerei que deu 26. Sem gastar nada. Você tá ajudando ele. Uhum. Aí, se você também voltar com o momento, chega o Robert lá com um saco assim nas costas dele e só assim: opa! É carne e não vai ter hoje, não, gente. É só fruta aqui, né? Pode colocar de volta, Ethan, sem problema. Não precisa consumir essa noite, não. É. Então tá, Zang, vamos passar a noite aí, fazer turnos. Passa a noite, descansem aí o equivalente a comuns, que não tiverem full ainda. Uhum. Agora eu tô full, faltava um PM. No segundo dia, o caminho é meio tortuoso, né? Essa parte que vocês estão aqui agora. Vocês notam que é meio que uma... como se fosse uma junção de várias pedras aí pequenas nessa... não pequena, mas... tem várias pedras dessas grandes que se juntaram aí, mas elas não têm um caminho certinho entre elas, né? Meio que tem que pular um pouquinho ali, subir um pouquinho aqui, escalar um pouquinho... tomar cuidado pra onde pisa, que você pode escorregar às vezes e cair lá embaixo, caçar, né? Um teste de acrobacia serve. Não, não precisa. Não é tão problemático assim. Não tem problema. Ah, ok. É só falando que não é um caminho normal. Tem estrada bonitinha aí. E nessa parte aí, vocês notam que tem uma espécie tipo de platô aí nesse caminho que vocês estão, mais ou menos aqui. Tem um platô ali em cima, assim. Aquela parte que é uma elevação, né? Reta em cima. Que é deveras incomum, né? Uhum. Toda essa parte daqui? É, praticamente. Tá. E faz pra mim aí um teste de percepção. Percepção. Eu não gosto de percepção, velho. Não sei por quê. Eu sou muito perceptivo. Também sou. Ó, como eu sou perceptivo. Ok, todo mundo, menos o Kirei, que é o mais perceptivo que ele falou aí. Exatamente. Você começa a escutar um barulhinho lá de cima desse platô. Uma espécie de barulho meio bestial, ao mesmo tempo que é um barulho de serpente. Juntos, assim, sabe? Você escuta meio que um grunhido, mas também aquele barulhinho de da língua. Jesus Cristo. Eu mando todo mundo calar a boca e se tentar se esconder, ficar furtivo. Ok. Você então, fala isso pro devoto de Lin Hu, que não pode ficar furtivo. Se vira, amigo. Ô Zang, oi. Eu, naquelas minhas lutas, eu já escutei alguma coisa parecida com isso? Cara, o primeiro barulho você consegue distinguir que é alguma serpe, alguma espécie de serpe, né, um wyvern. E o segundo é alguma coisa que parece uma cobra. Mas agora os dois juntos pra você é novidade. Mas eles parecem estar tendo luta? Não, você vê que ele tá tipo só realmente fazendo, sei lá, respirando, fazendo barulho dele. Você imagina que deve ter uma espécie de ninho ali em cima. Oi. É, pra mim parece, pelo que você falou, algum tipo de... como chama aquele? Leão, um monte de coisa? Não é? Mantícora? Mantícora. Na verdade, quimera, né? Quimera, é. Eu faço meu conhecimento, quimera... tipo assim, eu consigo sacar o que é o bicho? Cara, pode fazer, faz conhecimento. Eu já lancei meu furtividade. Alguma história aí que eu ouvi, que eu li. Bom, sabe? De quimera que você conhece, você tentou assimilar com a quimera, né? Não teria como a quimera ficar ali em cima, porque é um platô, né? Então você imagina que tem que ser uma criatura voadora pra chegar ali. Então realmente você imagina uma espécie de serpe, assim, alguma coisa do tipo. Platô é esse negócio aqui? Não, pô. Platô... é uma torre de vigia. Ah, tá. A gente tem uma elevação aqui no meio. Tem uma elevação aqui, em cima dessa elevação aqui, ó, pensa, ó, tá vendo que tem um risco aqui? Sei. Toda essa parte aqui é como se fosse um descampado grandão. Ok. Beleza, mas o que é o semilo, Leandro? Que é uma espécie de serpe, porque ela tem que ser voador, né? Uma espécie de serpe. E o barulho, você acha que lembra um pouco, assim, o que você conhece da criatura. Não, eu curti isso. Todo mundo abaixa. Você tenta olhar pro lado, você vê o Cartor aqui já tentando se esconder, já. Meu amigo. Faz aí furtividade, Boris, também. Eu fico do lado do... no Kirei. Ah, está aqui a tribulação de vento, tomar um raio na cabeça pra ficar furtivo. Eu fico... vai ajudar o Kirei. E eu vou andar com algum arbusto perto, alguma árvore, tá ligado? Já fico preparado. Deixa eu ver o negocinho aqui... Cadê? Mas a gente tem que passar por ali, a gente vai ter que tentar dar a volta, pessoal. Mas pelo menos a gente consegue tentar ver, esperar o bicho aparecer e ver. Você não precisa ver o que você tá ouvindo. Você sabe que ali tem um bagulho. Mas tem que saber, mas tem que saber onde ele tá, né, porra? Tá ali em cima. Então, mas quando que ele vai atacar? Não tá ali em cima, a gente... que o Cartor que mandou aí, vocês veem que o bichinho estica a cabeça ali pra fora do platô agora. Aí vocês enxergam. Oh, Deus do céu. Um bicho mais ou menos assim. Vou botar aqui o modelo dele pra vocês verem. Só deixa eu puxar aqui. Tem que lembrar onde que tá.
Eu não gostei do nome desse bicho, Zang. Por quê? Eu que inventei o nome, velho. Não existe bicho na nossa. Mas então, aqui. É isso que eu tô falando. Uma serpente basilisca. Não gostei. Nossa, basilisca, mano. Ela é... Vai fazer todo mundo congelar. É, pegar. Sabia que aquele velho sabia de alguma coisa, cara. Cara, nossa percepção foi muito, muito pequena, velho. Aquele velho ameaçou a gente. Velho maldito. Mano, o velho fez nada, velho. Cara, Zang, pra mim o velho me enganou, cara. Mano, se eu ver aquele velho, eu vou arrebentar ele. Ele passou com uma carroça por aqui e não aconteceu nada. Ele é o dono dessa serpente. Ele é a serpente. Cadê o modelo dessa porra? Perdi. Como é isso? Ele não é dono, ele é a serpente. E a carroça era a asa dele. Momento. Acho que tá aqui. Aí, eu vou fazer uma coisa surpresa se esse bicho me passa em mim, cara. Vou usar isso aqui pela primeira vez. Nunca pensei que ia ter que usar isso aqui, velho. Esse é o jeito. Ah, primeiro tem que fazer o bicho aparecer, né? Importante. É, importante. Zang, eu acho que se ele não aparecer, ele não existiu, a gente pode passar e seguir nosso caminho. Justo. Compreensível, então, a gente passou? Não. Droga. Na verdade, a gente podia ter dado um dash, né? Mas todo mundo ficou parado. É o choque, né? Cada um reage do jeito. Eu saí, eu falei que eu ia ficar furtivo e ir pra algum arbusto, alguma árvore ali perto. Cara, quando eu escutei o barulho, o meu furtividade 11 não deu muito boa, eu acho, mas sei lá. Você acha? A percepção natural dela é 25. Ai, eu tô me perguntando como é que o Sully tem mais furtividade do que eu, velho. Destreza. É você, Ladino, verdade. Comenta, cara. Não. Sei que tá fazendo um build errado aí. Tá bom. Você ainda com aquele negócio de especialista. Nossa, tem 8, mano. Você é louco. Então, ó, o meu, o que dá muita é a minha destreza. Minha destreza é da hora. Da hora, fala. Mas a furtividade é... Destreza é da hora. Eu tenho 2 de treino, porque eu sou treinado. Você usa armadura? Eu uso, mas é uma armadura de couro, então não dá penalidade. Eu sou uma penalidade, nem tem. A sua dá penalidade ou Taratos? Não. Deixa eu ver nesse teu baú aí o que tem aí dentro desse baú. Vai ficar assustado que o seu jogo vai travar. Que mexer no baú do Zé. Ô, será que dá uma pausinha pra comer aí? Vai lá, enquanto eu tô procurando um bicho aqui. Assim, beleza. Comer o quê? Depende. Ah, vou meter uma feijoada. Come aí, velho. Vamos ali com um cafezinho. Já volto aí. Pode comer aí, velho. Ninguém vai ficar triste com você, não. Come durante a live aí, pô. É, a coisa mais normal é jantar no início da sessão. Eu tava jantando, o Thanatos mandou... Quem que tá jantando no meu chat? Diabo é esse que eu cheguei. E eu metendo uma sopinha pra dentro. Pior que tem um mapa pra sobre esse bicho, mas... Eu... Pera aí, deixa eu puxar esse mapa aqui. Diga. E o frio de Curitiba? Não, como hoje tá? Tá de boa. Cadê... Não sei nem a temperatura que tá hoje. Eu vou usar esse mapa, eu já tenho o modelo dele aqui. Só imagina que é grama aí, tá, gente? Zang, eu não quero, não. Ah, é mó bonitinho, velho. Ah, mas calma. Imagina que é grama aí, tá? Desculpa. 1/2 é o nome do bicho. É porque tem animação, se você apertar 1 ou 2, ele troca. Mano. E sumiu. Aqui, tá voando, a animação dele voando. E atravessa o chão. Legal. Aí deixa ele na... Não. Legal. Pra mim ele ia ter 2 cabeças. Oi, você é reclamando do nome ainda. Você tá primeiro da coisa pior? Deixa eu salvar ele no baú aqui, aproveitando que eu perdi onde ele tá. Hora de fazer omelete. Isso não tem, o que tá embaixo não existe. Cara, eu não tô muito satisfeito em matar esse bicho não, Zang. Eu acho que ele não... Eu acho que se a gente fingir demência, ele passa direto, né? Fingir demência. Você vai falar pra ele, pão de batata. Ele não vai embora, é? Tá, Zang, tô perguntando sério. Eu não posso te responder, sério. Você é treinado de natureza, pelo menos.
Eu? É, pra saber disso. Claro que não. Então. Vai estar sem cabecinha pra fora. Pra ficar mais imersivo, eu posso mudar rapidinho esse mapa com a grama. Nossa, eu vou até no banheiro rapidão, então. Que eu fico nervoso que vou morrer. Os caras em choque pra nada, que isso. Até parece que eu quero matar vocês. É. Nunca aconteceu. Começar a me bufar aqui já. Ó, botando em... Agora que as miniaturas estão ficando no tamanho da grade, achei que o bicho tava... era maior. Sei, velho. Ele é maior, só que a miniatura é 3D. A nossa também. Ele deve ser no mínimo grande. No mínimo grande é boa. Deixa o bicho quieto, tá voando, já... vai cansar ele, velho. Ué, ele não tava vindo voando, que a gente não, ele tá lá no de boa lá em cima, velho. Só meteu a cabecinha pra fora. Ah. Acho que a gente vai escutar um som vindo do céu. Será que a minha Twitch bugou um pouco? Tá indicando que o... A ordem errada dos canais. Às vezes já que ela indica por número, o seu tá em último da sequência, sendo que você era pra estar no terceiro em número. É, já voltei. Esperar o Harry voltar do banheiro aí só. Beleza, já. Então, ô Leandro, eu falei que ia correr pra trás ali, não consegui não? Voltei. Não, você começou a correr, o bicho pra... botou a cabecinha ali, né? Voltei, o que rolou? Eu... Não rolou nada aí não, só eu tô aqui do lado. Transformando o negócio em uma grama pra deixar mais parecido. É, e tinha que ter alguns lugares pra esconder, né, que a gente ia tentar se esconder, sei lá. Se tiver, na verdade, né, sei lá. Na dúvida, sobe na árvore. Calma aí, exportando o mapa. Ok. Agora sim. Olha! Quem sabe faz ao vivo. Uhum. Bom, então como eu falei, vocês estavam aí na. Vocês estão mais ou menos aqui, tá? Uhum. Passando aí. E depois vocês fizeram todo esse esquema de furtividade aí. Vocês viram que o bichinho lá, depois que ele. No caso, o Cartor que foi que tirou o menor valor, né? Ele escutou algum barulho. Ele veio aqui no platô, na beiradinha, olhar o que, que era. Aí vocês viram essa criatura. Maravilhosa aqui em cima. Eu tava indo me esconder aqui, Zanguinho. Quando você dá o passinho, você vê que o bicho ele dá tipo. Ele estica o pescoço pra frente, assim. E aí você escuta o barulho de novo. Eu falei, uma mistura meio de dragão com uma cobra, né? Ele tá olhando direto pra mim? Ele tá olhando pra você, direto, velho. Você tá olhando pra ele? Cara. Velho, eu tô olhando pro bicho. Vou fazer o quê? Eu tô olhando? Então, calma aí. Mas é verdade, o bicho tá vindo. Na verdade, eu tô olhando pra ele tirando a lança. Uhum. Faz pra mim. Cadê? Adeus, Theory. Não vou fazer o quê? Faz um teste reflexo. Reflexos. Exato. Foi. Tá, você tá com a condição agora. Quando você olha pro bicho e ele te olha de volta, é quase como se fosse aquela sensação que você teve com a serva marinha, só que é diferente. Esse você sente o seu corpo ficando mais pesado, velho. Você tá agora com a condição lenta. Todas as suas formas de deslocamento são reduzidas pela metade. E você não pode correr ou fazer investidas. Condição de paralisia, tá? Tá. Você está aí agora. Eu estou paralisado? Deixa eu ler o paralisia só pra ter certeza aqui. É porque paralisia. Lento eu acho que é uma coisa mais tranquila, né? É só lento mesmo.
Tá, mas eu consigo entender. Na verdade, eu não consigo entender o que, que é a Zang que tá rolando ainda. É, só sei que seu corpo tá pesado. Uhum. A primeiro momento, assim. Mas o meu personagem, ele sente que ele tá com medo? Não, não. Você só realmente sente corpo pesado. Vocês veem também lá o Cartor que indo pra direita aí, que ele se escondendo. Do nada, parece que ele começou a andar mais devagar, assim. Vocês não entendem muito bem. Ele olhou pro bicho e começou a andar mais devagar. Tá, eu pego a... Eu continuo tirando minha lança e aponto pra ele. Você vai tirar a lança, assim, muito devagar e... É tão devagar desse jeito? Cara, você tá mais lento. Você sente seu corpo realmente pesado. Quer acontecer alguma coisa? Cara, eu consigo falar normal? Deixa eu botar uma musiquinha aqui. Consegue, fala aí. Fala um meio quase slow motion. Não. Cartor, você tá bem? O que você fez? Cara, vocês... Vocês... É difícil fazer isso. Vocês não estão vendo aquilo. Aí levanta a mão bem devagar. Eu vou olhar, vai. Eu falei, o quê? Aí eu olho pra falar e vejo o bicho. Eu consigo identificar o que é o bicho? Agora que você tá vendo, sim. Você vê que é uma mistura de serpe e... Basilisco. Uma cobra, né? Uma basilisco. E você olha pra ele, né? Então, eu... Assim, eu imagino que eu vou saber. Que eu, tipo, por história, essas coisas. Eu posso você tentar pode fechar saber, o mas olho, você olha pra ele? É, eu posso tentar fechar o olho rápido? Então, o teste de reflexo é justamente isso. Ok. Teste de reflexo. Eu posso tacar lento? Pode. Pode, mas imagine você tacando. Cara, quando você bate o olho na criatura e você vê ali algum aspecto que lembra o basilisco, da hora você já dá o desvio ali, né? Eu vou falar, gente, não olha pra ele. Algum tipo de basilisco, ele vai fazer você virar pedra. Aí eu falo, mas agora a gente tá com um problema. Dois de ataque à distância que não podem olhar. Vai ser divertido. O bicho tá parado só olhando pra mim? É só você olhar pra ele. Você vê que ele tá olhando pra todos vocês, assim, tentando encarar alguém, né? E tipo, batendo asas assim, pra vocês. Vocês são a galinha, tá ligado? A galinha... Seguinte, é só você olhar os olhos deles. Não olhe diretamente pra ele. Olhe assim, pros pés, pra um pouco da montanha, pra poder conseguir mirar. Zang, eu vou meio que fazendo meio que abrindo a mão assim pra perguntar, e o que aconteceu comigo? Tipo, uma parada meio estranha. Isso é bem temporário, se preocupa. Você deve estar numa transição aí, eu acho que talvez se você ficar olhando várias vezes pra ele, você vai virar pedra, entendeu? Mas você tá, tipo, chegando lá. Então, cara, o cara fala isso, eu fecho o olho, Zang, também. Foda-se. Beleza. Você tá com a condição cego agora, então, se você ficar de olho fechado, tá? Qualquer coisa. Eu tô com a lança apontada pra frente e com o olho fechado. É, só cego pra você ver o que faz. Eu percebo, né? Sim, você vê que ele fechou o olho na hora que você falou. É, eu falo, ó, Cartor, aqui, é assim, você não pode olhar pros olhos dele ali, pra cabeça inteira. Olha para os pés dele, tá bom? Eu olho pro chão daí. Os pés dele. Não, olho pra cá, tipo... Do basilisco. Ok. Não, pros pés aqui, ó, eu tô olhando aqui, eu não tô nem olhando pra esse bicho, não. Beleza, então. Cara, vai, eu continuo tentando andar aqui, porque eu vou andando bem devagarzinho com a lança apontada pra lá pra cá. O bicho tá agressivo? Cara, aparentemente, pelo que... Faz uma intuição. Faz uma intuição pra mim. Olha lá, Nicholas. Cara, tu mandou de nossa. Tá, cara, pra você, ele vai te atacar nesse exato momento, velho. Tá bom. Gente, se prepara. Aí eu já pego a flecha, aponto ali e já vou atirar uma flecha. Tá bom, atira aí, só pra... Então, eu tô olhando assim pros pés dele, assim, tá ligado? Uma penalidade onde que você tá mirando. Pera, por que você tá atacando? Gente, já era, Tonatos. Vamos ter que lutar contra isso. Ok. Ô, Leandro, só pro Tonatos, ele pode fazer um reflexo pra, tipo assim, enquanto eu tô puxando. Tem a flecha no ar? Enquanto eu tô puxando ele falar isso. Cara, ele poderia no momento que você falou, vou atacar, mas no caso a sua flecha acabou de sair. Tá bom, então. Quando você puxou a flecha e você teria saído nesse momento, né? Exatamente. Eu escuto aquele som do arco quando ele tá de cara. Você puxa a flecha, atira no bicho ali, que você imaginou que ele ia se atacar nesse exato momento, velho. Você que a postura dele, que ele só tava batendo asa, ele meio que deita o corpo inteiro mais ainda agora. Ele começa tipo, a se rastejar na pedra como se fosse uma cobra mesmo. E agora a iniciativa. Eu tenho prejuízo na iniciativa? Não, na iniciativa não. É só o seu deslocamento que tá reduzido. E... cadê? Você não pode correr ou fazer investida. No caso, aquele negócio de multiplicar o movimento lá. Você top. Tem óleo debaixo dele aí, ele tá andando em slow motion. Uhum. Qual que é o bolo? Ah, não, tá igual. Certo... O seu foi... 19.
Esse 10 do Kartoric. Olha, gente, boa notícia, o level 5 tá na nossa frente. Ok, ah, só porque falou isso não vai ganhar mais level também. Eu não falei. Falei de propósito. Só pro Zé ficar irritando. Serve pra Zulis. Olha o nome desse bicho. Ah, eu achei criativo. Eu esqueci que o basilisco na fantasia do geral é só uma cobra, mas eu achei esse modelo muito foda, ele é uma cobra dragão. Ué, mano, que porra de bicho aí que eu posso chamar disso? Ué, vou fazer um meio termo. É isso aí. Podia ser aquele. Você é o primeiro. Do Sagarco, lá no mago. Bicho lá normal. Do Quatio. É, quando eu procurei uma serpente de dragão, apareceu o Quatio no Google. Mas que ele tem perna. Você é o primeiro, Boris. Eu vou, sem estar olhando diretamente pra cabeça, mirar e atirar. Ok, pera aí rapidinho, deixa eu ver o negócio. Deixa eu ver a distância. É muito longe. Onde você tá? Acho que não... Tá. Pronto. Então, é, tá, eu consegui... Eu acertei. Curta ele. Cara, essa flecha passou, tipo, do lado dele. E? Tá muito longe, tá vendo? Ah, tá. Nossa, que susto. Falei, caralho. Você, tipo, atirou em choque. Você já tá com uma penalidade por causa disso. Entendi. Deixa eu achar aqui que eu tinha. Curta sempre é 9, que eu lembro, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11. Tá 11. 11 metros. Porém, se eu atacar, eu tomo uma penalidade de... Uma penalidade, mesmo assim eu consigo... Okay. 2, 3, 4, menos 6 no teste 3, com 7, ataque. 8, 9, 10, 11 ele tá, né? Vai lá. O alcance médio é quanto? Acho que é 15 ou 30. Né? O curto é médio 9, é 30. Né? Então, Leandro, é que na verdade acho que o meu arco ele é médio, não é não? Arco curto? Não sei, só de que você errou que você atirou em choque, velho. Ah, tá. Beleza. Gente, vocês têm que lembrar... Que a gente tá levando debuff simplesmente porque não tá olhando pro bicho todo. Exatamente. E sim só pra uma parte dele. Exatamente. Você tipo, tá tirando, mas tá tentando desviar o olhar ao mesmo tempo, você atrapalha pra caralho. Tá, beleza. Boris, mesma coisa pra você, você atira, velho. Seu tiro passa do lado ali. Tchum! Não acerta o bicho, velho. E agora é. Kirei. Começar a encantar a arma aqui, gastar uns PM. Qualquer coisa, usa a espada de espelho aí pra gente. Ai, gastar os PM, pode passar meu turno já, que é só isso. Beleza. Kirei, agora é o Eto. Cara, isso aqui do lado é uma árvore? Sim. Eu grito pro pessoal e digo que a gente vai ter que esperar ele descer. E ir pra cima dele não é uma boa ideia. E eu vou pra essa árvore aqui, eu vou meio que, tipo, tentar fazer uma furtividade, alguma coisa do tipo, pra... Eu sei que ele vai saber que eu tô aqui, mas eu quero que ele saiba que eu tô aí, mas não exatamente em que parte da árvore eu tô, entendeu? Tá, faz só uma furtividade pra mim. Eu não faço a mínima ideia que eu vou fazer da minha vida, cara. Você fica pra sempre? Vai procurar... É, não, cara. Se for pra sempre, imagine. Deixa eu até abrir aqui, ó. Pra ter certeza. É, tô nada sumiu na minha visão. É, esse efeito pode ser removido por coisas que removem paralisia. ok. Você se dá uma escondida aí nas árvores. Eu achei que esse negócio ficou tipo X turnos, mas não. Você dá uma escondida aí nas árvores e você acha que você escondeu o suficiente pra enganar ele aí. Beleza. Sully, você? A mesma coisa. Eu ouvi o que ele falou, também vou correr aqui pra árvore. É 2, 3, 4, 5, aqui mais ou menos, né? E vou também tentar me esconder de tal forma que ele não consiga me ver, tipo, tampando a visão dele de mim, sabe? Uhum. Furtividade, né? É. Putz. Caraca. Cara, você começa a se esconder na árvore, mas você acaba caindo ali no galho e cai de bunda no chão.
Ok. Mano, terceiro erro crítico hoje. Puta que pariu. Agora ele. Tem 2,19 e 3 erros críticos. Deixa eu ver se eu... Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Você vê que ele começa a rastrejar ali, uma cobra na pedra ali, ele vai descer aqui pra vocês. Ele vem aqui, velho, ele vira a cabeça. Oi, tá. Ai, não, ele tá rastrejando, ele tá voando. Aqui, caralho. É, ah, tá, é. Caiu. Tá bem. É que a gente poderia ter um negócio que ele ficava meio esticado no chão, entendeu? É, não tem. Mas imagina que ele está rastejando no chão. Okay. Ele vem aqui, velho, ele olha pra vocês dois aqui, velho. E, meu, faz pra mim aí o reflexão, reflexo. Reflexão. Reflexão. Pensa aí na vida. Pensando qual sentido da vida. Por que estamos aqui? Qual o motivo? Ele tá olhando pra vocês tarado, velho. Tipo, olha essa pra mim. Essa é, velho, uma pergunta que eu estou fazendo ali agora. É pra quê que esse teste de reflexo? Faz o teste. É que eu tenho um negócio que, dependendo do que for... Faz o teste antes, depois você vê o que dá. É. Dia de luta, galera. Eu acho que eu farei. Cadê? Reflexos. Se virar pedra é ruim. Ok, Kirei, você é mesmo assim, igual o Cartor, que você sente seu corpo ficando mais pesado, velho. Você consegue desviar o olhar a tempo, que é o olhar hipnótico dele aí, você sente seu corpo ficando mais pesado. Bora, você consegue desviar o olhar rapidão, depois do alerta que o Sully te deu aí. É, você se esconde meio que atrás da pedra ali e evita o olhar do bicho. Você também tá com essa condição lenta agora, tá, Kirei? Agora, Kartorek. Lembrando que seu deslocamento está reduzido pela metade. Então você anda 3 quadrados, no caso. E você não pode fazer investido também, lembrando. Cara, eu vou 1, 2, 3 andar pra frente, bem devagar. Uhum. E eu vou tentar. Ele é muito alto? Desse tamanho aí, mano. Ele tem dois tamanhos meu, mais ou menos. Praticamente. Quase 3. Cadê o Robert? Eu só pra ter uma ideia. Ah, é, né? Esqueci de colocar ele aqui. Meu Robert. Fazer a iniciativa dele. Tá, virou pedra aqui atrás. Ah, né? O Robert é o primeiro que virou pedra. Eu vou. Indo, mesmo assim, indo pra frente, Zang, eu não vou olhando diretamente pra ele, vou olhando pro chão, né? Mas eu vou usar 4 pontos de PM. Só a título de roleplay aqui, de que o Robert devia ter jogado no discurso. Ok, o Robert também tá lento. Se o Robert tivesse, eu ia virar a pedra, tenho certeza. Iniciativa... Eu vou usar isso daqui. Orgulho. Use seu orgulho. Usei meu orgulho. E vou usar 4 pontos de mana. Tá. Então mais 8 em intimidar. Ok. Nossa, o cara tenta intimidar lento. Isso vai ser maravilhoso de narrar. E esse é mais 8. Sai daqui! Vai, te toma. 33 de intimidar. Intimida lento aí, vai lá. Não, na verdade, o meu som, na verdade, eu tento fazer, tipo, o som realmente do próprio lagarto, né? Eu não consigo fazer, mas é tipo um... alguma coisa... eu não sei como é que é um som do lagarto. Como se fosse um... Não, um gato. É. Mais um. Não é um gato. Mais um. Mas, tipo, bem alto, tento fazer alto, indo pra frente e, com certeza, com os braços, tipo... meio que tentando esbravejar, sabe? Fazer barulho. É animal, é criatura, sei lá. Pelo amor de Deus, ajuda. Ok. Tá, como você tá com mais 8, mesmo com penalidade, porque você tá lento, que seu som não fica tão ameaçador quanto deveria ser, você vê que o bicho, ele dá uma recuada, assim, ele, tipo, escuta o barulho, primeiro ele olha pra você, porque ele escutou o barulho, né, e tá te encarando aí, mas ele, tipo, dá uma recuada pra trás ali, de medo, você imagina. Certo, e eu tô realmente indo mais pra frente, tipo, eu não vou parar. É, basicamente eu vou tentar mostrar pra ele que eu não tenho, tipo, eu quero tentar afugentar ele, entendeu? Uhum. E essa é a minha ideia. Mesmo não olhando pra ele, eu tô tentando fazer. E tem que lembrar também, né, Zang, que eu não sei se é uma serpente, né?
Sim. E o lagartão, o lagarto são predadores naturais de serpentes, né? Então eu vou tentar fazer esse rugido. Ok. Bora dar recuado que eu já expliquei aí, e agora é o Boris. Eu vou... Deixa eu pensar. Eu vou vir... 1, 2, 3, 4... 5 para trás do cartório que recarrega a pistola. Sem estar olhando... Sem manter o olho no bicho, meio de costas. Você ficou atrás do Cartor? Fiquei usando anti-cover sem olhar pro bicho. Tá aí, você vai fazer o que agora? Recarregar com ação padrão. Ok. Agora, Kirei, você. Por pesado, e se for falar, tem que falar quase em câmera lenta, hein? Eu não tenho medo, irei pra cima e bater. Ah lá, corajoso. Essa é a função. Beleza. Não sei se eu chego. Você quer ir pelo ladinho aqui. Até. Não, chame de bote na frente dela. 1, 2, 3. Na frente dela? Bote na frente. Ok. Não tenho medo. Quer dizer, o samurai louco que irei, gatinho, na frente do bicho, velho. E agora e tome. Tô usando tudo aqui no lado do combo e. Acabou. É, rolo 2 e pego o melhor. Tome, 45. Ok, pera aí. Ok, beleza. Cara, beleza, você vai lá na frente do bicho, depois você aproveita que ele tá meio assustado ali por causa do... Assustado não, fala que ele tá abalado, que é o status. Você tá abalado por causa do Kartorak. E você aproveita essa abertura, velho, chega cortando o bicho ali bonitamente, velho. Você quase, você imagina, quase arrancou o pescoço dele ali. Mas na verdade só deu um corte bem fundo mesmo ali no peito dele ali. É, do jeito que ele tava, né? E agora, Eto. É, tu acho que não vai funcionar essa frente, a gente ficar meio camuflado na árvore, gritando. Eto? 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 Acho que tá mutado, tá, Nats? Oi, me escuta, tá? Desculpa, tava mutado. Como ninguém escutou o que eu pedi... Eu não mudo, né? Você tá mutado. Você mudou esse tempo. Não, eu tô falando da questão de, né, deixar o bicho vir pra cima e não de ir pra cima, né? Tá. É, me tira uma dúvida, quem que é depois de mim na iniciativa? Depois de você, o Sully. Pelo que você percebeu aí. E depois do Sully? Depois do Sully é o bicho. É foda. Aí é foda. Cara, posso sacaneando... morrer, pode ter vida. Os caras sacaneando o ladinho, né, de lascar. Você vai ter sua hora de brincar? Eu tenho como passar pra aquela pedra sem ser visto, não é impossível isso. Qual pedra? Essa aqui? É. Cara, consegue, ele tá olhando ali pro cara que tá gritando com ele e o que bateu nele. É, qual pedra você falou? Essa que tá do lado direito da árvore ou as duas outras aqui? O do lado esquerdo. Essa aqui? É. É, consegue. Tá, eu vou... A minha ação é passar de forma bem furtiva pra aquele lado ali, tentando não ser visto. Beleza, não tem muito onde se esconder aqui, mas como o bicho tá distraído, você consegue pra lá. Não precisa nem fazer o teste. E depois? É só um movimento até pra chegar ali. É, só isso mesmo, porque até que eu consiga dar a volta nele pra dar o flanqueado, só o próximo turno. Ok. É... Sully, você. Eu tô derrubado? Você tá lá com a bunda no chão, velho. Tô derrubado então, né? É. Eu consigo tirar daqui? Como que é? Você vai tirar deitado? Ah não, pera, eu consigo levantar com o movimento e atirar como ação padrão, né? É. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá no alcance. Tá, então eu vou levantar e atirar. Atire. 23, ok. Peraí. Beleza, velho. Você levanta ali depois do tombo que você tomou. Nossa, aquela doída na bunda de leve. Mas você acerta ali uma flechinha na asa de esquerda dele aqui.
Ele dá um leve grito de dor, não tanto, igual ele gritou pro golpe do Kirei, mas você vê que acertou. E agora, vamos lá, né? Bom, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá, todo mundo menos o Sully, reflexos. Até eu que tô com cover? Ah, você não precisa, é verdade. Eu tô com cover no Helm e olhando pra trás. Então tá bom, só o Kirei e o Kartor. Reflexo. Kirei tá com cover no bicho. Não precisa, 20 natural. Caralho. O Roberto também tem que fazer, não, o Roberto? Ele não tá no alcance. Ah, tá. Ah, se bem que... Esse quanto que é? 15, né? 9 quadrados. Curto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu tirei 10. Até o... Deixa eu fazer do Robert aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Se for 9, eu tô também. Faz aí pra você também, Suri. Você vai ter um bônus se você tá nas árvores. Vê se você tá. Consegue fugir. Reflexos. Caralho, okay. O Robert também gritou. Ah, meu... Hã? Kirei, você já meio que tá pegando aí depois a manha do bicho, né? Você, na hora que você vê que ele vai já acender, dá aquela acendida no olho, né? A gente vê que ele vai soltar alguma coisa. Você desvia ele rapidinho, já olha pro papata, paz, qualquer coisa, menos pra ele. Boris e Eto, vocês estão no seu corpo, então vocês estão olhando pra trás mesmo, que vocês já sabiam que ele tá praticamente fazendo essa ação, né? Pelos barulhos que ele emite, vocês já conseguem predefinir que ele vai fazer isso. Robert e Sully, o Robert, meu... Virou ali como nato, rolamento pra trás e deitou no chão, velho. De expertise. O Sully também conseguiu se esconder ali nas árvores, né? Conseguiu ali aproveitar a camuflagem dele pra não olhar pra criatura. Kartorek, você que já estava lento, você começa a sentir seu corpo, velho. Você olha pros seus braços assim, eles começam a ficar cinza, velho. E você não consegue mexer o dedo. Seu braço, sua perna, seu corpo, e você virou uma estátua, velho. Top. Pariu. Simples assim? Simples assim. Você está agora com a condição... Cadê? Deixa eu só pegar a condição certinha aqui. Tô paralisado. Que eu quero pegar o status certinho pra ver se eu não tô falando bosta. É isso. Foi a luta pra poder conseguir me devolver pro meu corpo, procurando coisa, procurando gente, indo pra lugares. Exatamente. Agora você está petrificado... Despetrificado, permanentemente, cara. Até que você remove o efeito de paralisia. Tá bom. Uau. Pintou de cinza. Vou fazer o quê? Eu pintei de cinza. Traz o corpo do Eto de volta pra botar uma alma lá no corpo. Do Eto ou doente? Doente, né? Traz o corpo doente lá pra botar a alma do... Calma aí que tem mais. Acabou fácil, não. Acabou fácil. Kirei. Posso bancar o advogado do diabo? Ai, meu Deus, lá vem, fala. Não, é só fazer uma lembrança. É porque eu não sei se isso é uma magia que ele solta ou é só o ato dele olhar pra coisa. É o ato dele olhar, todo turno. O Tartori que falou que tava olhando pro chão. É, eu tava olhando pro chão. Então, mas você, é que é assim, gente. No início do turno dele, tudo que tiver em alcance curto, ele vai fazer, tipo, você vai olhar pra ele. Você tá lutando. Você pode falar olhando pro chão. A menos que você fale pra mim, agora assim, eu já vou lutar aqui metagame fudido, mas... Já que estamos entrando nessa, vamos lá. A menos que você fale pra mim, Zang, eu estou lutando de olho fechado. Beleza, você não tá vendo bicho. É, que nem eu falei, né? Eu falei que ia ficar com o olho fechado e não sei quem falou, não, você pode olhar pro chão. Aí eu tô olhando pro chão. Mas por isso que você falou, você está lutando com cegueira. Mas eu não uso metajogo que sabia disso, mas eu não... É isso aí. É o jogo, ué. Exatamente. Enfim, vamos lá, né? Kirei, você vai tomar uma mordida. Au... 15 acerta? Mas que dado bosta. Ainda bem que tá bosta. Eu tô vendo uns bônus, né? Agora é ele, né, velho? Fala dele. Robert, tomado pela emoção, vendo seu amigo se formar uma pedra. Ele vem, ele pega as suas agaias das suas costas. Ele puxa e... Vlau! Yeah. Broxa. Você só passou na lança ali, voando por trás do bicho ali. Foda. Esse Robert é vergonha do céu. Gastou tudo na gritada aí do reflexo. Kartorek, alguma ação? Cara, sim. Pronto, já fiz. Ah, beleza, só pra confirmar. Okay. Boris.
Harry, pense pro lado positivo, você ganhou mais 8 em resistência da dano. E foda, Harry, você não leu o livro, não? Se a, se a pessoa na primeira, no primeiro turno, depois de virar pedra, se mexer, ela se petrifica. Não pensou? Perdeu agora. Você deveria ter coisado. Fala aí, Boris. Eu consigo fazer uma acrobacia pra vir parar atrás do bicho? Tá, você tem que pular por cima do Cartorg, por cima do Kirei e por cima do bicho. Passar pela lateral aqui. Eu irei pular pra parar atrás, pular o bicho. Tá, mas você vai gastar então seus dois pra fazer isso, porque você quer andar pelo lado e depois fazer a acrobacia. Achei que você queria ir direto. Ah, não. Então, vou só avançar em... Já que aqui tem uma pedra. 2, 3, 4, 5. Cara, petrificar. Eu não sei nem quando que eu volto a jogar essa merda. Alex, Helen, já faz outro personagem aí, pra você botar a alma dele aí no corpo, qualquer coisa assim, que é o jeito. É difícil. Pode petrificar, cara. Até o final. Pergunta. Tem fácil, né? Eu pensei aqui. Com o sangue do bicho, não dá pra fazer um antiveneno se aí? Se você entrar no alcance dele e sair, você toma ataque de oportunidade. Se você entrar e andar em volta dele, não. Então eu venho assim e paro aqui atrás. Ok. Eu tô 1, 2, 3, 4, 5, 6, beleza. Já que eu tô no grudado nele, no corpo a corpo. É literalmente no rabo do bicho. Já não. É. E 37. Cara, você chega atrás do bicho aí, você explode a sua arma nas costas dele, mas você não acerta, velho. Talvez o rabo te atrapalhe um pouco aí, mas você não conseguiu, mesmo flanqueando, velho. E agora, Kirei. Vai lá. Bater antes que eu caia. Dá dano antes que eu morra. A meta é essa. Dois ataques que tô gastando os PM já. Porra, mano. Foi um espirro, mas parece um carrinho da Fórmula 1. Fazendo zoom. Apareceu? Vai ver o zoom, Nicolas. Apareceu pra minha cabeça. Beleza, você dá mais uma corte aí foderástico no bicho, machuca ele pra caralho de novo. E você vê que você quase tá arrancando agora a asa dele ali, uma das asas. Tá bem do lado. Vou fazer esse peitinho depois. Você. Ei, ataca os olhos. Beleza. Da posição que eu tô, eu consigo chegar ali o que seria do lado do Boris? Consegue. 1, 2, 3, 4, 5. Consegue. Tá, eu vou estar flanqueando ali. Vai. Tá. Ok. Eu vou dar meu ataque. E depois que eu der meu ataque, eu vou fechar os meus olhos, tá? Já que beleza. Eu tô. Caralho, ficar cego game foda, mano. Não, eu tô vendo que vocês todo mundo. Acabaram de ver o bagulho aqui virar pedra. Beleza. Acabou de o cara virar pedra, deixa. Beleza, pronto. Dei o ataque. Ok, deixa eu pegar aqui. Beleza, você chega ali do lado do bicho, aproveitando ali a muvuca dos seus aliados em volta. Corta bonitamente ali também um rasgo na serve basilisca. E você vê que ela começa a dar aquelas cambaleadinhas pro lado que ele tá quase indo. Sully, vai lá. Ah, vamos lá mesmo, né? Outra... O que bola? Outra flexada. Ok. Mano, precisa dar um jeito de dar mais dano no arco, mano. Tem um talento que faz isso. É um D6 só. Ah, ele tem um talento que faz eu poder usar destreza, não é? É. O dano. Sim. Beleza, acerta mais um cutuquinho ali, dá um... Acho que mais um pouquinho. Deixei um de disparo. Agora é a Serp, né? Kirei. Não, sim. Kirei, Sully, Robert, que estão na frente aí, mesma coisa, já sabe, né? Oh, Jesus Cristo, te confio. Por isso que eu vim pro lado de trás. E Robert. Temos mais uma estátua aí. Robert não. Fazendo... Ah, não! Não! Ai, que eu fui. Robert vira pedra. Kirei, você nossa, também virou uma pedrinha. Puta que pariu. Galera.
Agora deixou, pessoal. Deixou agora os três frangos pra ficar carregando. As três pedrinhas aí, lado a lado. Já passou na galeria, já. Nossa, mano, que zoado. E não, agora dois, que ele viu que o... Ah, não, é três. Eu, o Boris e o... E o... E agora que ele viu que esses dois aqui viraram pedra, ele vai virar aqui pra vocês. E vai morder o que acertou ele, o Eto. Eto... Mordida. Acertou 27, né? Faz um fortitude aí pra mim. Cara, o único que poderia me salvar congelou aqui também, eu acho. Nossa, mano. Já era. Tá, você vai tomar extra além desses 11? 20 de dano. Au. Cara, você sente a mordida do bicho primeiramente, você sente depois, né? Assim que ele te solta, automaticamente queimando ali onde ele mordeu. No caso, foi tipo o seu braço. Eu caí. E é, tu está desmaiado. E agora é... Robert vai fazer a ação dele que é nada. Cartor aqui também, vai se juntar ao Robert na ação de conjunto aí. Ganhando mais dois bônus. Na verdade, o Robert que quis vir junto comigo. Boris, vai lá. Eu vou jogar um cone aqui pra cá. Um cone? Pegando um... É... Canaliza aí. Fazer isso. E qual a direção que vai jogar isso aí? Pegando o Eto e a Serpim. Os dois. Tá. Ok. Mande aí. Deu 3. Cara, o Eto ele ganha 3 de vida. Tem que ver se não vai ser empurrada pela onda. O Eto ganha 3 de vida. É a onda dela pelo... Pera aí. É, deixa eu fazer um teste aqui pra ela, vai. Pode ser fortitude. É, você vê que... Você vê que a onda... O Eto já entendeu. Nossa. Você vê que a onda dá uma jogada pra trás assim nela, velho. A estátua do Kirei, ela tipo cai no chão, assim, deitada de costas. Ela não chega a cair em cima dela, mas foi muito quase, velho. Você tipo, oh, acha que quase matou o Kirei. Pra cá, é, não pra cá. Pra cá, verdade, desculpa. Pra cá, perdão. Ah. Pra cá. Oh, mas o rabo não bateu. Quase fiz a ficha nova aqui, velho. Quase. Não, já tô fazendo. Logo depois, o Kirei tá petrificado, o Eto está desmaiado. Faz pra mim só um fortitude, Eto. Depois que cura, não resolve, não estabiliza? Não, porque ele não chegou a zero. Tá, você tá com menos... Você tinha ganhado 3 de vida, tá? Você tá com menos, você tá com menos 7, chegou a ganhar com menos 4. Tá com menos 5 agora, beleza? É... Agora... Sully, você. Achei achado. Eu vou... Já que eu tô sentindo essa força dele, eu tô sentindo que eu tô tendo que, né, me... Acho que você foi o que não sentiu ainda, na verdade. Nada, não senti, tipo, nem a... Você não apanhou, né? Não, eu sei, mas, assim... É que, por exemplo, na hora que a gente tá lutando ali e tal, eu sinto que às vezes eu tô quase olhando e tal. Uhum. Eu penso em me distanciar pra ficar, tipo assim, o mínimo necessário pra eu acertar a flecha. Okay. Consigo? Sim. Pode ser? São quantos quadrados? Seu arco é médio, né? Então é... Quanto, Matheus? Você tá com o bagulho anotado aí? 30? 15? 30 metros. 30 metros, 10 quadrados, né? 20 quadrados. 20, 3, 20. 4, 5, 6, 7, 8, 9... Aqui não tem espaço, vai ter que ir pra cá. É, pode... Mas, vem pra então, cá, então, mas... Pode ser, então vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... Você tava aqui, né? Calma lá também. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A gente pode fingir que eu tava, tipo, que eu vim pra cá, não? Aí eu tenho espaço pra ir? Ah, tá bom, você tá 20 quadrados, vamos supor, velho. Beleza, aqui, ó, tá 20 quadrados. Nossa, o cara meteu o pé, velho. Não, mas porra... O cara saiu do mapa, saiu do grid, tá ligado? É o mapa, porra, é o mapa que não tá mais... Ah, desculpa, né, velho, se eu não pensei que você ia andar 20 metros pra trás, né? Ah, porra, aí é o básico. Passa um mapa com 40 aqui, o cara quer sair do mapa ainda, brincadeira. Vou arco nele. Aí você vai atacar ainda? Vai lá. Ok, peraí, deixa eu fazer um Bug Knights. Ok.
Como é que vai ser a nova campanha, Zang? Vamos saber. Eu tava pensando em jogar lutador da próxima, cara. Que dano, esse é show. Jogar lutador na próxima. Beleza, agora... Você acertou ali mais um cutuco nele, dá uma machucadinha. Agora é a Serp. Eu Boris, tô tá de olho fechado que eu ouvi ele falando, ok. Você tá com cegueira agora, tá com cegueira, você fica com menos 5 de acerto. Deixa eu lembrar aqui. É cego, menos 5 em teste baseado de força e destreza. Não pode fazer teste de percepção. Para observar. Alvos de seus ataques recebem camuflagem total. Com todos os sentidos. Tá, só vai tomar uma mordida aí. E Moide. Moideu? Eu não sei, eu cliquei. Deve estar carregando, o movimento é lento. 14, acerta não, né? Tô com penalidade de destreza. Não, não afeta sua armadura. Menos 5? Só pra confirmar, essa distância que eu tô, ele não consegue fazer o feitiço lá em mim, né? Não, porque você tem alcance médio. O dele é alcance curto. Ah, ele é curto. Ah, tá. Eu falei mesmo pela roleplay ali, mas não tenho certeza se era médio ou curto. É, não afeta sua armadura, não. É só teste baseado em força e destreza. A armadura não afeta, não. Ah, então é que minha arma... Então não passa. Beleza. Você vê que ele tenta te morder, você só esquiva ali. De boaça. Que isso, cara? Que tem uma ilusão do nada, velho. Eu tô lendo aqui, peraí. Robert, Cartor, que paradinho. Boris, é tua. Eu abro, já que chegou no meu turno, eu abro o olho de novo e aproveito que o bicho tá colado e dou outro tiro. Vai lá. Mata, pelo amor de Deus, senhor. Ajuda, vai lá, Deus. Obrigado. 19. Olha, se eu falar pra você que era só o necessário, você nem vai acreditar em mim, né? Boris, você acerta, velho. Agora, literalmente, a cara do bicho de olho fechado, mesmo assim, você consegue ali acertar. Ah, na verdade, não, você não acerta. Não. Você tá vendo fechado, esqueci. Eu tinha mais esse tiro. Hã? Esse, quando eu falei, quando começou, abri o olho, dei um tiro. Não, eu vou engolir só porque deu o valor certinho, velho. Tá, você consegue acertar o tiro no peito do bicho ali, e ele cai morto ali, tenta bater asa no último momento pra sair voando, mas você vê que desmonta no chão a criatura. Leandro, só pra saber, se eu fizesse o som de um bicho longe, tipo, o bicho, já que eu ouvi o som dele, fizesse assim, tipo, ele ouvir meio longe, ia dar alguma coisa? Se ele falhar no teste, talvez. Ok. Eu já tive que, mano, eu falei, mano... É, imaginação agora, que te limita, o resto é autorizado. Então. Porque, assim, se fosse o bicho... Eu pensei também em fazer um outro holograma, tá ligado? Do outro bicho aí aparecendo voando, assim, pra fingir, pra ver se dá alguma coisa. Enfim. Peraí... E agora, meus caros Sully... Cara, não precisa fazer mais teste não, viu, Thanatos? Eu vou chegar perto... O Thanatos tá respirando? O Eto tá respirando? É, você vê que ele tá sangrando, precisa dar uma estabilizada de algum jeito aí. Eu vou fazer um teste aqui de cura pra poder tentar estabilizar ele. Vai lá, lembrando que tem a penalidade que você não tem o kit. Ah, é. Mas eu sou treinado, será que eu não consigo? Aquele... Não, mesmo assim, precisa do kit. Eu vou entrar com aquele bônus de ajuda nele. Ok. Beleza, é o suficiente. A ajuda ainda dá 29. Você consegue lá fazer um... Pegando aqui um pedaço de árvore, umas folhas, faz um curativo ali basicão com um pedaço de tecido da própria roupa dele, você rasga um pedaço. Você acha que você estabilizou o sangramento ali, ele tá de boa agora. Só um descanso e já volta. Beleza. Eu vou olhar o bicho com conhecimento, eu penso. Eu vejo meus amigos aí com todo fodido aí. Será que não dá pra eu, tipo assim, pegar o sangue do bicho e fazer uma cura, algum tipo de coisa assim? Cara, você pode fazer o conhecimento. Passa. Conhecimento. É. Eu também quero aproveitar e olhar. Tá, você tem conhecimento que do basilisco normalmente as pessoas podem extrair o próprio veneno dele, que a galera compra, e o couro dele também vale bastante coisa, e o veneno dele é usado assim pra fazer uma espécie de antídoto antiparalisia. Eu vou tentar então extrair. Ok, preciso de um teste de sobrevivência. Deixa comigo pra extrair as coisas. É, depois você vê que ele tenta tirar lá e não sai quase nada, ele só destrói a carcaça, vai lá. Ok. Cadê a primeira coisa? Deixa. Só um segundo que eu me perco da minha ficha. Cadê o Eto aí vivo pra poder usar os 300 buffs?
Principalmente se tivesse Robert Caçador PM. Vivo, né, velho? Foda. Foda. Gasto 2 PM. O nosso super caçador. Mais um no teste de sobrevivência. Vai lá. Tudo isso pra tirar um, fica vendo. 2 dígitos. Ih, puta, rapaz. 11. Cara, vocês dois, velho, praticamente parece que vocês nunca tiraram uma coisa de bicho, assim, né? Vocês estão destruindo Deus a carcaça. Vocês chegam num lugar que vocês, puta, olha aqui a glândula de veneno e o bagulho explode assim, na mão de vocês, tá ligado? Ei, beleza. O couro também, se vocês forem tirar agora, vocês veem que já tá numa qualidade horrível, porque o bicho tá todo estrupiado, a parte que tava boa vocês destruíram aí no corte de vocês. Ah, ô. Tá o seguinte, vou. O desespero tava com. Vamos fazer o seguinte, a gente vai então curar o Eto, que tá caído aí. Eu vou botar uma musiquinha aqui, acho que vai resolver. Pra gente poder, cada um vai levar uma estátua e a gente vai pro mercado que a gente viu no mapa. Nesse mercado... Eu consigo, olhando, gente... deduzir qual dos três seria o mais... um que era menor, mais leve. É o que carrega menos equipamento, você imagina que seja o Kirei. Ah, o Kirei? Então eu falo, deixa o Kirei comigo. Tá bom, eu levo, sei lá, tanto faz, mas tá bom, ó. Então eu vou tocar aqui. Ai, caralho. O Zoro falou que ia ficar petrificado, fiquei numa pose de mimosa. Beleza. Só enquanto ele vai começar a tocar a música, eu vou escalar pra olhar a parte de cima da onde faz ela tá. Faz aí um teste de atletismo pra mim. Uma ação padrão. Atleta. Curto alcance, recupera um D6, PV. Tudo, um D6, tudo tá porque... com você vira pedra, Kirei. Tudo. Ó, gente, todo mundo, né? Cura 6 PV. Você rolou D6, do caso, você não rolou o dado. Tá bom, eu vou curar aqui, tá? Como assim? eu fiquei. Na verdade, realmente pode curar, viu? Mas quando você rola assim, não dá só valor 6 direto? Eu zero o negócio do dado próprio aqui, do coisa ali do canto. Ah, então show. Então cura 6 aí, Canatos. Ó, que susto. Caralho, só porque eu achei que tinha dado sorte. Não, você chega lá em cima, Boris, e você nota ali que tinha um ninho, né? Tem umas carcaças ali, esqueleto, né? Você imagina que seja de mercadores que andaram, camponeses que estão se jogando aí. Olhar as carcaças. É, você vê as carcaças assim, quase não tem mais nada. Você realmente tá bastante tempo que só tá o osso jogado aí. Não, dinheiro, alguma coisa que eles carregassem. Faz aí uma investigação. Rapidão, quem pegou o dinheiro do cara lá mesmo? Fui eu, né? Que dinheiro? Os 15. Os 15 que ele deu. Acho que foi. Tá, você encontra assim, entre as paradas que ela montou o ninho aqui, a SERP, você encontra ali uma espécie de bolsa assim, de couro. E lá dentro você encontra, deixa eu ver aqui. Cadê o capítulo, porra? Tá. Deixa eu rolar aqui o famoso D100, né? Plau. Ok. Você encontra um total ali dentro de... Ih, rapaz. Amanhã eu fiz bosta. Isso, hein? Você encontra... Ah, vai dar quase a mesma coisa. Você ganha 400 shibaras aí dentro. E junto a isso você encontra... 400 shibaras. Já pensou em uma poção de petrificação agora, hein? Boa, será que o mestre é bonzinho assim? Esse valor que saiu aí no seu dado? Hã? 440. Não, é 400 fechado. É que eu tinha rolado errado. Ah, ok. Deixa eu ver aqui a parada. Tem um ovo aqui, então? Calma aí que eu já vou explicar. Calma que eu tô olhando coisa por coisa. O cara tá roubando o ninho primeiro. Eu tô saqueando. A Serp, mó dedicada, fez umas economias ali pro filho já. O cara tá roubando, foda. Foda. Coitada, sério. A sociedade é isso aí, gente. Vai chegar na faculdade, tacar o filho, cuspir umas moedas ali pro bicho estudar, pro filhado estudar. O que é isso aqui? Poções. Tá,
Tá, você encontra uma poção aí de... Cadê? Não tem descrição antídoto. De poção no livro, velho? É um antídoto. Não é? Já fui tão bonzinho com vocês, né? Oxe. Tem descrição de poção no livro aqui? Alguém se manja, velho? Das poções do... Ideia. Recompensas? Acho que tem, deixa eu procurar a página aqui. O que foi, o João? A descrição da parte do que cada poção faz, essa tabela de recompensas? É... Tem na parte de itens superiores ou é na parte de recompensa bem lá no finalzinho? Tem dizendo uma por uma. Itens mágicos... Deixa eu ver se tem alguma menção na Wink de poções. Não. Se for alguma poção de com nome mágico, é mais fácil tu falar o nome da poção. É a poção de purificação. É, tira a petrificação. Sério? É sério? Tira. Nem fudeu. Então, o foda é, são quantas? Vou pegar aqui rapidinho. Não, nem fudeu. Ah, veio. Purificação. Purificação literalmente é uma magia divina, se não me engano, de clérigo. Que literalmente é... Que remove condições prejudiciais. Remove qualquer coisa, isso é muito caro, velho. Purificação. Eu quero saber se vocês vão ter conhecimento que essa poção é disso. Tem a embalagem ali, tá? Toque remove condições prejudiciais. Tem no rótulo. Seu toque purifica a criatura tocada, essa magia remove as seguintes condições: abalado, apavorado, ao quebrado, atordoado, cego, confuso, debilitado, enjoado, envenenado, esmorecido, exausto, fascinado, fatigado, frustrado, lento, ofuscado, paralisado, pasmo, surdo. É, como não. Qualquer coisa que tira paralisia funciona, pelo que fala na habilidade, então sim. Olha só. Oh, isso é caro, velho. Agora vamos ver aqui. Só uma coisinha. Um de quatro. Só uma mesmo. Ah, droga. E depois de você achar essa bolsa, você nota que tem um ovinho aí no ninho, né? Só um ovo mesmo, isolado aí. Um órfão agora, né? Pelas mãos dos algozes brutais, aventureiros aí. Que atiraram na pobre criatura que estava apenas existindo. Pô, velho, fiquei com dó mesmo, cara. Quando eu não tinha reparado no ovo ali. Eu falei, caralho, mano. Mamãe matou o bicho, aí era mamãe cuidando do filho. Omelete. Tem que ficar dentro agora. Tá meu peso no ovo? Cara, você pega assim com uma mão, você vê que não consegue mexer eles, pega com as duas assim com muita dificuldade, velho. Você imagina que deve ter quase uns 30 ali, meu peso. É um ovo grande, velho. Aí eu vou descer e vim contar o que eu achei lá em cima. Você faz pra mim só um atletismo de novo enquanto você desce? Você vai se trabecar todo aí. Não foi suficiente pra você levantar não, Donato, essa cura? Ok, se você der sem problema. Na verdade, eu só não tava querendo atrapalhar o pessoal, tava... Mas foi suficiente pra acordar, então, né? Isso. Ok. Então tá os três zerados agora aí. Ele não fez o cura, eu imaginei que eu tava zerado, né? Ele fez o cura lá de 27. Aí ele curou depois e você acordou. Isso, beleza. Posso interagir, então? Pode. Eu levanto assim no susto. Ô, caramba, o que foi que aconteceu depois? Eu olho assim, eu tô tocando meu bongo, eu paro, eu aponto assim pra estátuas e não falo nada, assim, só aponto. Então. Tá, e cadê o bicho? Vocês mataram? Eu aponto. A carcaça do seu lado aqui, tá? Eu aponto a ali. A carcaça do seu lado. Tá, a gente pode pegar o veneno dele, alguma coisa, pra ver se... Eu ponho as cabeças, tipo, não. Cara, você olha pro bicho, Eto, quando você fala isso, você vê que a parte que você imagina que ficava a glândula dele... Que é usada pra extrair o veneno, tá, tipo, destruída a parada. Você vê que eles tentaram tirar, provavelmente não conseguiram e cagaram tudo, velho. Cara, eu olho assim, quem foi o animal que fez isso aqui? Eu abaixo a cabeça. Cara, era difícil, é um basilisco, eu nunca vi esse bicho. Eu já tirei veneno de cobra, já vi aí uns bichos, mas um bicho desse tamanho assim... Tu não já matou um dragão com a picareta? Mas eu não tirei... É verdade... Ele não tinha veneno pra eu tirar. Eu não fui tirar o veneno dele.
Como é que tu faz isso e não consegue tirar um veneno, velho? Ué, veneno? Pra tirar veneno, você já tirou veneno? É delicado ali, porra. E não foi só eu, não. Eu tentei primeiro, depois o Boris ali em cima ponta, ele tá ensinando o negócio. Eu já peguei o treco destruindo. Não, você tá ouvindo? Você tá longe. Não, ele desceu aí, pô. Ah, desceu? Ah, tá. Eu não falei, aquelas escorregando de bunda na pedra. Tá, pois... É, você achou alguma coisa ali em cima, ou Boris? Então, que você achou? Eu achei um balão de dinheiro, um ovo que pesa muito, que eu não consegui nem levantar. Provavelmente o filho do... essa criança tinha botado algum ovo. Ele tava protegendo um ninho. E uma poção de que pode, aparentemente, pela embalagem dela... purificar. Tem certeza? Onde é que tá escrito aí? Aí eu pego a poção e a embalagem mostra. Poção de purificar. Poção de purificar. Fabricada nas fábricas alquímicas das Ilhas Anelares. Feito tá, no ano de 272, depois dos dragões. É sério? Podia... Tem isso na poção, cara? Tem, tá. Eu ia mandar um conhecimento, né? Mas já que o mestre foi bonzinho, então... É. Então, agora só a dúvida é... Quem que a gente despetrifica? Dá pra ser claro, ainda não tem aquela... Se isso daqui funcionar com ele, não tem aquele... Aquela poção de fazer tudo que usar em área? Hã? Aquela poção que a gente pegou do Adam? Ele tá falando da poção do santuário que vocês pegaram, que amplificava curas no, na região. Tá, mas... É... Cura mágica, amigo, não uma poção. Essa poção vai ter que ser derramada. Então, o que eu imagino, na verdade, é que a gente... Eu acho que daria pra combinar. Não, é que eles viraram pedra, então a gente vai ter que jogar. A gente vai ter que jogar a poção em cima deles ali, e aí meio que a estátua vai absorver. Então, assim, acho que não vai dar pra jogar, tipo, nos três. A menos que a gente dê um jeito aí de pingar um pouquinho e ver o que, que dá. Vamos fazer assim... Libera o Tartor aqui, porque ele tem força. E eu sei que eu e o Boris somos dois Matusquela. Então, ele mas acha... eu acho ele que a gente... calma aí. A gente não precisa de força, a gente precisa de conhecimento. Oh, meu Deus. Escuta eu terminar de falar. O Tartor que leva uma das estátuas pra parte central da cidade, onde tem o comércio. E eu e o Boris levam o outro. Ou a gente vai em alguém que tem conhecimento, que a pessoa, inclusive, pode agora mesmo aqui... Já despetrificar pra gente continuar o caminho, entendeu? E quem é que tem esse conhecimento pra fazer isso aqui? Cara, o Kirei, ele manja de misticismo e o Robert é um caçador. Então eu imagino, inclusive, que o Robert já tenha até visto, lidado com basiliscos antes. Olha, não faltando ao respeito, mas tu tem que lembrar que o Kirei, ele é mais espadachim do que místico. Então eu voto no Robert. O Robert é o caçador? O caçador já deve ter até lidado. Ô, Leandro, o Robert falou alguma coisa sobre quando apareceu o basilisco? Não. Não? Caceta. O que aconteceu ele falando nessa batalha foi... Ok. Ai, caralho. Não sei. Bom, eu acho que então, assim, a gente deveria ter conhecimento, porque talvez, realmente, se a gente despetrificar o Robert, a gente consegue... Talvez ele até consiga falar alguma coisa, ali, algum tipo de poção. Eu queria combinar. As duas poções. Cara, eu pediria isso se você tivesse oficial alquimia, mas acho que nenhum de vocês três tem. Não. A única coisa que eu tenho aqui é conhecimento. O que a gente poderia fazer é ir lá na cidade, mover eles, pelo menos encostar eles aqui na pedra de uma forma que fique... Não, eu acho que é perigoso, porque... Ô, Leandro, com a textura, é tipo aquela estátua de gesso? Ou é tipo um negócio pedra mesmo? Pedra. Vocês sabem que se eles caírem ou forem atacados, então, eles quebram no mesmo instante, né? Eu tenho medo deles quebrarem. A gente deixar aí algum animal mesmo, passa, encosta neles, derruba, já era. Outra coisa, a gente acabou de matar esse bicho. Tem um ovo ali em cima, é um ninho. Então... Tá perdendo tempo aqui, é pior ainda, porque daqui a pouco chega o outro. Leandro, pelos conhecimentos, a gente consegue saber se esses bichos são tipo pássaros que fica só a fêmea no ninho ou alguma coisa assim?
por história, essas coisas assim? Cara, assim, normalmente animais fazem ninho, sempre ficam no ninho protegendo, e o outro sai pra caçar e volta com comida. Ah, ok. É. É. Então, no caso, essa aí estava protegendo o ninho. Beleza. Só pra você ficar mais culpado mesmo. É, tá bom, vamos lá. Então a gente precisa então escolher, acho que um, primeiramente. Vamos fazer o seguinte, a gente escolhe um e vai jogando aos poucos a poção. E aí a gente vê o momento que ele vai se recuperar. Talvez. Quem tipo é assim, que é melhor em delicadeza? Em quê? Delicadeza. Bom, eu... Pra ser delicado na hora de derramar pra não fazer lambré. Não sei. O ladrão aí, ou, né, não sei se você não tem um passado aí furtando coisas, ou algo do gênero. Você não tem alguma expertise nisso? É, tô. Eu não entendi quem foi que você chamou de ladrão. Não, não é ladrão, é o... Não é pedir direito de resposta? Você é um ladino? você não tem expertise com isso daí, ou não? Eu posso ser também, se quiserem. Rapaz, eu sinceramente tô tentando entender até agora o que vocês estão querendo fazer. Vai escolher um pra tentar curar. E a gente vai jogando aos poucos nele pra poder ver se dá pra render mais do que jogar tudo de uma vez, num só e... Entendeu? Às vezes, eu aponto assim pro frasco e falo, talvez seja necessário, sei lá, um terço desse jarro, desse frasco aí pra curar um, entendeu? Então, se for... deixar ele pelo menos andando. Exato, a gente pode talvez conseguir já curar os três com esse único frasco, entendeu? Mesmo e aí a gente já pode... fique no modo... Olha, eu, assim, sendo bem sincero, eu acho que vocês estão muito esperançosos na vida. Eu sou muito realista. Eu tenho certeza que vocês vão acabar gastando essa poção todinha só em uma pessoa. Exato, porque de qualquer forma, a gente, se gastar tudo em uma pessoa só, pelo menos a gente consegue liberar uma pessoa pra ou ajudar no conhecimento ou ajudar na força. Tá, mas depois que a poção for gastada todinha, do que vai adiantar o conhecimento da outra? E talvez, se a gente, por exemplo, talvez o Robert, que é caçador, ou o Kirei, que, não sei, talvez tenha alguma expertise nisso, talvez eles saibam algum tipo de poção pra basilisco, entendeu? É isso que eu tô falando. Talvez a pessoa, talvez a gente possa, se a gente curar a pessoa certa, a pessoa pode falar pra gente como fazer mais cura pra curar os outros, e a gente só continua o caminho, entendeu? Não vai, tipo assim, pegar a pessoa mais forte, que não vai saber o que, tipo, não vai poder contribuir nesse sentido, a gente vai perder mó tempo tendo que voltar pro lugar, procurar uma poção. Vamos nesse sentido logo. Eu pego o Timar, falo, pego alguma coisa de três pontas e falo, vamos jogar. Cair nessa. O que você pegou de três pontos? Tô curioso. Você pegou de três pontos? Tem um D3 aí? É, você tinha um D3 na sua bolsa aí? Eu pego uma unha, alguma coisa. Uma unha? Uma unha? Alguma coisa pra fazer, só pra jogar, independente de como cair. Cara, ó, seguinte, eu vou fazer o Nido no IT aqui, ok? Eu vou apontar e vou fazer, tá bom? Vamos lá, vou começar aqui, hein? Você vê que a vida de vocês vale, né, Ifrit? Eu tô vendo. A gente não tá sabendo como lidar. Eu vou no Robert, foda, mesmo, que eu acho que o Robert tem conhecimento. Eles querem ir no Torak. Agora você esqueceu onde você tava no Unido de T. Oi? Agora você esqueceu onde você tava no Unido de T. Fácil. Ah, é. Um é o Kirei, dois o Kartorak, três o Robert. Mas ele tava no meio da música, ele tem que continuar onde ele falou. Ah, Sa-la-me-mi-gue. Eu não lembro. O sorvete colorido escolhido foi Ai, caralho. Eu não sei. Eu sei que pareceu que agora eu tô tentando a resposta. Vai outro jeito. Tudo isso pra nada, mano. Mano, eu vou roubar essa poção desses caras assim, eles vêm e vou tacar no Tartoric, velho. Hobby. Foda-se. Vai tentar roubar? Não, porra. Tá bom, faz a possibilidade, a gente faz percepção. Nossa! Ah, tá. Seja lá o que quer dizer esse um aí, mas tudo bem. Não, porra, o que você pegou, cara? Um faz um Unidor IT, outro joga moeda que tem três lados, eu tô entendendo nada. Meu Deus, Andy, meu Deus, cara. Eu tô entendendo nada, velho. Ok. Eu tô passando, faz uma percepção aí, Sully. Tá, merda. Tá, assim, enquanto ele tá fazendo no Dunite, você pega a poção ali sem ele perceber. Mas a poção tá com ele. Mas a poção tá comigo. É, então. Não, porque eu queria perceber se ele tá roubando. Ele percebeu ele roubando. Ah, justo. Então faz percepção Boris também. Boris?
Eu rolo de novo, então? Não, não precisa. Não, você fez um teste só, mas... Eu fiz contra o teu. Nossa. Tá, ele só percebeu que eu roubei, não que... Não, que você tá roubando. Eu acho que você percebe que você tá roubando. Gritou, não, pois é. A percepção na ladinagem, ela serve pra que você perceba que foi roubado, não pra impedir de ser roubado. Nossa. Exatamente. Okay. Então bora, enquanto você viu o Sully fazendo um durite ali, do nada você sente o... O Ed pegou uma coisa de você e fala, oxi. Posso soltar com ele, eu, né? Eu olho a primeira coisa pra ver se pegou na arma. Não, ele não pegou na arma. Eu já saco e falo, quem que você pegou? Eu cara, tá literalmente assim aqui, isso que tá engraçado. Tá aqui, eu foda-se, sair andando com a poção na mão e vou no touro aqui, velho. Eu tô no caminho dele, eu vou falar, não, cara, calma, já discutindo o que ele vai fazer. Moto, treta, chama a Sônia Abrão. Zanha, no final da conta, ninguém vai entender nada dessa batalha. Tem 3 caras petrificados, 1 bicho e só 1 vai ficar vivo, pelo jeito. Porra. Tá aquela cena de Bastardo, não é Bastardo Inglórios, cara, cada um puxando uma arma pra um, assim. Muito bem, rapazes, fiquem calmos. Eu, calma, a gente tá discutindo ainda. Não vou discutir, cara, não dá tempo. Tenho que resolver a situação. Tô indo. Por que não? Eu coloco a semana no peito e falo, não. Você vai puxar ele? Ele tá indo? Não, eu tô indo. Eu tô indo, cara. Vai me bater? Vai vir pra pé? Não tô batendo, eu tô botando uma noção. Minha internet até caiu, mano. Que merda. Minha internet até caiu, gente. Meu Deus, vocês vão... Mas segue aí, caiu por 2 segundos. Não, eu vou, tipo assim, eu vou botar a mão no peito dele pra não deixar ele avançar, não vou bater. Eu empurro, velho, eu vou empurrar. É, tipo... Eu vou empurrar? Tá, ô Boris, quem que você vota, então? Você vai no Kartorak ou no Robert? No conhecimento ou na força? Ó, tá vendo em tudo ou menos... Pode entrar de novo aí, gente. Tudo. Só pra garantir que a gente consiga carregar e levar o cara. Ok, Kartorak, então, pelo menos deixa eu ou o Boris aí. Alguém, peraí que você... eu acho que eu perdi. O que que aconteceu? Você puxou ele? O que que você fez? Não, aí? Eu empurrei, ele foi empurrar de volta e eu perguntei pro Boris quem que ele vota, então. Já que são 3, aí faz uma votação que daí... Pô, eu tô indo, tá, Zang? Eu tô indo. Não, eu tô me segurando e perguntei. Aí o Boris segurando, falou, Neto. É, eu falo, ó. Me segurou? Eu vou. Não, me segurou, eu vou meter o socão. Meu Deus. Eu vou meter o socão. Me era segurou. O confronto não era contra o Basilisk, era depois o Basilisk. Não esperava isso. Do nada. Eu falo. Então, eu não quero desviar, porque eu quero tentar segurar a mão dele, porque eu tô com medo dele acertar o Kirei aqui e ele derrubar o Kirei. Seria engraçado pra caralho. Porra, mano. Cara, aí, tio. Se tirar um, eu vou embora. Eu não vou aguentar ficar aqui se tirar um, velho. É reflexo, né? É, luta e reflexo, vai lá. Caralho. Meu Deus do céu, cara. Faz o Fazer o luta? O pior é que ele esquivar tão bem assim, pode não ser uma coisa boa. Vamos lá, luta. Não, então, eu falei, eu não quero esquivar, eu quero segurar a mão dele. Beleza, entendeu? Você consegue segurar a mão dele. É, eu falo, calma, daqui a pouco... Demônio no corpo. Acerta a estátua. Ó, calma aí. Vai ser o Kartorak, mas faz a estratégia que eu falei de colocar pouco. Pra ver em que momento a pessoa se recupera. Você tá me ouvindo? Eu vou puxar a daga. Vai, meu Deus do céu, para com isso. A gente tá no mesmo time. Na hora que o crime vai ficar... A gente tá no mesmo time, calma. A gente vai reviver. Calma, pode, cala a boca, porra. Eu só puxo e falo. A gente vai reviver quem você quer. Eu vou mas... Faz a estratégia que eu tô falando pra pelo menos a gente não gastar tudo à toa, ok? Tá me ouvindo? Você tá colaborando? Eu queria saber fazer animação só pra essa cena, mas vambora, segue o jogo. O cara já cresceu. Não, eu tô aqui, tipo, real. Mano, a gente tá no mesmo time. Calma, Eto. Ó, mas faz a estratégia que eu falei, porque é sério. Tem cura que você não precisa gastar todo o pote. Talvez a gente consiga reviver mais de um, curar mais de um, beleza? Aí eu falo. Eto, pensa assim. Tem como eu tentar fazer isso aí que ele tá falando ou não? Cara... Teria que ser o quê? Tenta jogar devagar, com delicadeza. Cara, não existe isso. Eu tô pensando que existe um teste. Leandro, eu sinceramente acho que não precisa de um teste. Porque é um negócio padrão. Você tá derrubando, tipo assim, sabe quando... Qualquer coisa. Cara, é que assim, a poção, assim como... A magia no caso, você tocou a pessoa, você tá jogando energia no corpo inteiro ali de uma vez só. A poção você tem que derramar. Não é uma poção que você pode beber porque o cara tá petrificado. Você derrama. Se você derramar 5 gotas em um,
Você, tipo, vai, sei lá, despetrificar metade do corpo dele e metade fica petrificada. O que eu tô pensando é que é o seguinte, talvez essa cura, 5 gotas seja o suficiente pra poder reviver, poder curar, entendeu? Só atenção, você sabe disso, velho. Uma coisa, qualquer coisa nesse sentido, entendeu? Porque se não, por exemplo, vamos... se não for necessário... E o Zen caiu de novo. Se não for necessário... Caiu. Caiu por 2 segundos e não caiu no Discord, vai entender. Mas o que eu tô falando é que, assim, talvez não seja necessário gastar tudo, e aí vai ser, e aí a gente talvez consiga reviver mais de um, entendeu? Qualquer coisa, deixar no modo lento, vai andando. Mas você tá entendendo o que eu tô falando, Eto? Tô esperando o Zang dizer alguma coisa. Cara, eu falei, a poção é bem diferente da magia. Não tem isso, você não toma meia poção, velho. A poção, ela serve pro propósito. Tá, ah, eu posso fazer um teste de conhecimento pra saber que sair deles vai dar merda? Pode. E lá vamos nós, não pesca alguém, não pesca alguém. Você sabe que poção ela é feita com uma dosagem única, não é? Toma um golinho agora, toma um golinho depois, não é remédio de farmácia. Tá, então eu olho pra ele e digo, tá, vou fazer isso, mas claramente eu tô mentindo. Aí você vai despejar no cartwork? Vou. Pô, posso fazer então pelos... Ah, eu não sei, me foda, agora já foi. Porque eu não sabia que podia fazer um conhecimento. Eu não sabia que podia fazer um conhecimento pra saber se isso fosse... Ô, Reone, deu de tentar logar no Roll20? Eu não tô tentando logar. Beleza, você vai lá e derrama, começa a derramar os frascos ali da poção do Kartorek. Kartorek, bem devagarzinho você começa a recuperar sua consciência. Calma, velho, devagarzinho, já virou verde? Que porra é essa? Opa, desculpa. Caraca, então, tá emocionado, velho. Tem que virar um marrom primeiro. É, vira um marrom. Pronto. Você começa a recobrir sua consciência, você nota que tem alguma coisa te molhando, assim, né? Como se alguém estivesse jogando uma coisa em você. Aí você começa a sentir o movimento dos seus dedos de novo, da mão, assim. Seus dedos do pé começam a mexer também, a sua cauda. Aí você vê que o Eto tá despejando alguma coisa em você depois. Eu não consigo mexer, né? É, você consegue. Você tá recuperando o momento. Tá, eu vou continuar fazendo provavelmente o que eu estava fazendo antes, né? Gritando? Cara, sim. Eu dou um tapinha assim no ombro dele, já passou. Agora me ajuda, pelo amor de Deus, a carregar antes o Kirei que você fale isso, Roberto. É que ele foi petrificado quando ele tava gritando pro bicho, né? Uhum. Então a primeira reação dele quando ele acorda é continuar gritando pro bicho. Uhum. Então só faz um voltar, talvez você não vai tomar um susto pelo título de roleplay. Eu acho que vai o restante da poção. Não, com certeza eu vou tomar. Vamos ver. Ah, você dá um leve susto, assim, do nada. Você não esperava que ele fosse gritar na sua cara, porque você tá salvando ele, né? Mas depois ele vê que, tipo, ué, não tem mais um bicho aqui, tá ligado? Eu começo a olhar pra minha... Eu lembro, Zang, dos últimos momentos, assim, que eu tava olhando minha mão petrificando, eu vou vendo que ela vai voltando à cor verde normal e tal. Uhum. E, tipo, eu dou aquela olhada assim, olho o bicho ali no chão e olho o pessoal do lado, tipo, o Kirei e tudo mais, o Robert petrificado também. Uhum. Tipo, meio que... Nossa, cara, já ouvi falar sobre isso, mas nunca tinha passado por isso. Só eu olho assim... Eu olho assim pra ele, amigo, ajuda aqui a carregar o Kirei e o Roberto. Pro centro comercial, porque ele tá foda. E um ovo? Vamos deixar o ovo pra trás? Que ovo? Tem um ovo lá em cima. Eu tento... Será que eu vou com me ovo esticando, a gente consegue fazer uma cura? Cara, com ovo a gente consegue fazer um omelete. E eu venho ver o Robert. O Robert tá parado na cara de choque, fazendo... Ele parece muito pesado? Não, ele não leva muita coisa. Tá. E eu vou vindo aqui, eu quero ver o bicho morto. É, você vê o bicho todo estrupiado aí, o que eu descrevi pra eles aí, eles tentam tirar a glândula, você vê tipo, também como você tem esse conhecimento de onde fica a glândula de uma cobra, mais ou menos, né? E você vê todo estrupiado, eles tentaram tirar, provavelmente pra tentar fazer um antídoto pra vocês, mas não souberam tirar direito e destruiu a parada inteira, o couro do bicho tá estragado aí, do dano que ele tomou, das tentativas de abrir o bicho. Uhum. Tá, e eu fico com um pouco de medo de abrir o olho dele e... Cara, eu olho pro Eto falar, e o olho dele, será que ele petrifica os outros? Eu acho que não, acho que é a habilidade mágica dele. Não exatamente o olhar. Só eles quebram o olho dele aqui? Eu me aproximo e fecho o olho e tento arrancar o olho com o dedão. Nos olhos fechados.
Pode rolar um conhecimento pra isso, Leandro, pra saber se... Pode. Faz um sobrevivência aí, Boris, só pra ver se vai tirar o tchau olho bonito. Tá, você sabe que é realmente, pra esse tipo de bicho, é... o olho sim é importante, mas ele precisa do olho pra soltar a magia que ele tem. Sem ele soltar magia, o olho é inofensivo. É um olho de cobra normal. Pode ficar tranquilo aí com o olho dele, que, é, na verdade, ele olha realmente, porém o que faz a gente petrificar é a magia dentro dele. E enquanto você dá essa explicação bonita sobre o olho, o Boris tá lá tentando tirar o negócio com o olho, o dedo, e o olho do bicho explode. Caralho. O Boris tá realmente ruim com isso, cara. É... Meu Deus, o Kirei, ele parece estar ferido? Cara, não muito. Eu não vi ele tomando nenhum ataque durante o combate. E o que vocês falaram que lá em cima? E como é que vocês onde é que vocês acharam esse negócio que passaram aí? Ô, Tartor aqui, pelo amor de Deus, já passamos meia hora aqui discutindo. Só me ajuda a carregar os meios. Eu tô tentando entender o que aconteceu. Quero saber que se a gente demorar muito, vai aparecer outro desse, entendeu? Se a gente demorar muito, provavelmente vai aparecer outro desse e a gente não quer isso. Então a gente tem que fazer logo e ir embora logo, porque a gente vai agora ter que ir pro mercado pra ver se a gente acha mais poção pra curar o resto. Tá, okay. Eu quero pegar aquele ovo lá de cima que vocês falaram. Eu peguei lá em cima. Não, tá só com... Só falta o poção. Eu quero pegar esse ovo. Senhor, digamos que eu tentei levantar o ovo e não consegui. Tá. Eu vou subir. Então, boa sorte. Faz um atletismo pra pessoa subir atletismo. De boa. Beleza, você sobe lá em cima sem dificuldades. E você vê lá o ninho do bicho que eu descrevi pro Boris, com os cadáveres em volta, que provavelmente a família tava se alimentando aí, né? Uhum. E tá lá o ovo abandonado, órfão, tadinho. É 30 quilos? Estima-se, pelo que o Boris pegou ali, uns 30 mais ou menos. Caralho. É isso. Tá. A casa dele parece ser dura? Parece. Muito dura? Não dura a ponto de ser um de dragão, né, mas... É resistente. Tá, eu tô olhando lá pra baixo, como é que eu vou jogar lá pra baixo esse ovo? Aí é com você, amigo. Você subiu, você se vira. Então. Cartor aqui, eu chego perto do Robert aqui, eu vou arrastando o Robert já então. Gente, pega. Tem cuidado. O que mais aí, do que você teve pra não parar num corpo de golem. Leandro, é pesado? Como que é aqui? Eu consigo levantar? Cara, o peso do Robert... É 90 quilos. Quantos metros tem aqui? Ele pesa 22 quilos, o Robert, com o que ele tá carregando. Nossa! Quantos metros cara, tem coitado. Aqui, Zang? Oi? Mas beleza. Quantos metros tem? Cara, aqui uns 8, 10, mais ou menos. Ele é íngreme, né? 4, 5, 6, 7. É, retaço, né? Retaço, praticamente. Um platô. Tá. Eu tiro minha corda e começo a passar nas escamas desse ovo aqui. Uhum. Pra tentar, tipo, as próprias escamas ter um tipo de atrito ali na corda pra não escorregar. Beleza. E vou pegando o ovo e trago até o canto aqui. Ok. E meio que aos poucos vou soltando, segurando a corda. Faz pra mim um destreza só pra ver a delicadeza que você vai não, soltar. Não, aí destreza você quer me ferrar. É um bagulho delicado, velho. Com certeza, Zang, eu vou usar boost de orgulho, tá? Ok. Vou usar 2 mais 4 no destreza. Não, nossa, eu vou usar 3. Dependendo desse resultado, vai vir uma cena que vai traumatizar todo mundo pra dormir, véio. Vamos lá. Não, vocês não vão fazer eu quebrar o ovo do bicho. Vamos lá. Eu tô me sentindo o pai desse ovo. Ô, Leandro, eu tô com 51 quilos. Penalidade. Qual que é a penalidade? A penalidade de carga, acho que você anda metade do seu movimento. É como se estivesse lento. Tem que chegar porém, depois. É, porém, em ação normal, tá de boa. Eu posso levando, né? Sim. Ah, então beleza. Zang, a destreza mais 6, tá? Vamos lá. Deu ruim. Cara, assim, você começa a descer o ovo aqui, velho. É e uma hora filho, que você Zang. Não consegue... É meu filho, pensa no de matar a mãe dele, né? Tá muito reto. Cara, você começa a descer a corda, assim, bem devagarzinho com medo de derrubar o ovo. Você dá uma leve tropeçada ali, você acaba soltando ela com o tempo, mas você consegue puxar e segurar o tempo de não cair espatifado no chão e desce ele ali
com calma. Vocês estão aí embaixo e só vê o ovo descendo como se fosse um elevadorzinho ali, uma cordinha, e descendo quase lentamente ali no chão, depois do susto. Boa. Boa. Aí eu jogo o resto da corda lá pra baixo e vou descendo. Faz outro atletismo aí, rapidinho. Uhum. Beleza, você desce sem problemas. Tá. Já temos um ovo lá embaixo agora. Peso, Kirei. Kirei, cara, você pega ele aí carregando, você estima que ele está pesando mais ou menos... Quantos 30 gatos? Quilos. Peso de 10 gatos. Peso de 10 gatos, é sacanagem. Ele não é 10 gatos, ele é um gato. Não, eu consigo carregar ele. Sofrendo, mas consigo. Quanto de peso que eu posso carregar? O triplo da sua força, sem penalidade, sem depois penalidade. Sem penalidade. 10 vezes seu peso, 10 vezes sua força com penalidade. Máximo, é. Aí você fica imóvel. 10 vezes sua força não anda. O ovo pesa quantos? 30 quilos? 30. Isso. E faltou alguém aí pra carregar? Eu estou com o Robert. Aparentemente não. Eu vou me sofrer pra carregar o Kirin sozinho. O Kirin pesa quanto? 30. É nem 30, né? É 33, exato. A destreza. 11 gatos. Que caiu a internet. A luz aqui de casa. Volta. Como é que é o... Como é que o Kirei ficou parado? Dá pra eu encaixar o ovo no braço do Kirei? Cara, ele tá com a espada numa mão de posição de batalha, então provavelmente não. Tá. Vai fazer aquele negócio de bebê prendendo o peito dele, o ovo. Tá, bom, ele já tá carregando, eu tô carregando o ovo, tô de boa. Ok, então depois de todo esse caso de família aí que vocês têm no mercado, como combinado é meia-noite, eu vou parar por aqui. Vocês podem ir pro level 5, tá? Até os petrificados aí que ficaram, menos o Robert, obviamente, que é NPC. Mas pode ir pro level 5 Robert todo mundo aí. Robert pode ir pro nível 6. Robert é level 20 já.